Vídeo novo no ar, este é o primeiro Sim Chefe de 2024, sejam bem-vindos! Olha, agora são 8h30 em ponto. Estamos aqui na frente do Quincho, o restaurante onde eu vou cozinhar hoje no almoço, então tem que chegar cedo pro almoço. O Quincho é um restaurante vegetariano e eu queria muito ter a experiência de cozinhar num restaurante vegetariano. Barulho de caminhão aqui, né? Inclusive foi eleito o melhor vegetariano de São Paulo muitas vezes. Eu frequento o Quincho, eu fui procurar no meu celular. A minha foto mais antiga que eu tinha no Quincho foi em 2018, quando era nessa mesma rua, mais pra lá, que era um baby Quincho, que era pequenininho, e agora é nesse lugar incrível, lindo, enorme. Inclusive fica uma dica aqui que se você vier no Quincho e for botar pelo Waze, ele vai te levar pro Quincho antigo. E eu só lembro, toda vez que eu chego lá, eu falo, puta, não é. Aí você anda uma quadra e chega aqui. Mas checa o endereço certo no Insta do Quincho, tá? Não acredite no Waze, porque ele... Cheguei, né, pro meu expediente. Vamos entrar pela portinha. Sempre tem uma portinha, né? Sempre tem um corredorzinho, ó, escondido. Então vamos, fecha atrás de você. Na entrada dos funça, né? Porque aqui é a entrada dos funcionários. Eu já entrei, você sabe, essa parte é fake, né? Eu já entrei, agora tô saindo e entrando de novo. Mas olha que glamour. Que é puro glamour, entendeu? Aqui, ó, licenças da prefeitura. Aqui, ó, caixa de feira, entendeu? Cerveja, balada de delivery. E virando aqui à direita, começa a entrar no negócio mesmo. E aqui está a Mari! Mari é a criadora do Quincho, chefe, fundadora, idealizadora, exatamente, né? Exatamente. Como é que pronuncia seu sobrenome? Ciotti? Ciotti. Mari Ciotti. Se você não segue ela no Insta ainda, tá perdendo tempo, que tem várias receitinhas legais lá. Ah, eu sei que a Mari, assim como todos os outros chefes com quem eu cozinhei, não é chefe de formação, fazia outra coisa não da sou vida. Chefe de formação, fazia e aí cansou. Sim. Então me conta. Achei que. Ah, o que eu posso fazer? Vou fazer uma coisa que eu gosto, vou fazer meu hobby. Vou cozinhar, abrir um restaurante sem nunca ter trabalhado em um. Pra cair, né? Assim, coisa a tranquila, dose da realidade. Você sabe que ela não bate bem. Quando uma pessoa faz isso, você sabe que ela não bate muito bem. A ignorância é uma bênção. É, verdade. A ignorância é uma bênção, ela nos permite simplesmente ir. Tenho formação em moda, trabalhei 10 anos, mais no mercado de audiovisual. Tá. Acabei indo pra figurino e maquiagem. Trabalhava muito com cinema e publicidade. E a dinâmica dessa área também me cansou muito, porque são diárias muito extensas. Né? Você fica com um timing de vida, sim, muito diferente de todo mundo, assim. E aí ela resolveu abrir um restaurante. Eu falei, ah, eu vou pra um lugar mais tranquilo. Claro, não, que cozinha. A vida é social bomba dos cozinheiros. Eles têm horário pra fazer tudo, é uma tranquilidade. E não só, né, assim, não só a dificuldade era em si, eu resolvi abrir meu primeiro restaurante com o meu marido. Puta merda. Pra ser mais assim. Ainda tá casada? Ainda tô casada. Ah, então, seguindo assim, se não acaba, não acaba mais. Exato, é. Se não acabou com o restaurante, não acaba mais. Eu comecei com catering e aí eu abri uma empresa de marmita. Numa época que o delivery era muito específico de tipo pizza, árabe. Que época? Que ano a gente tá falando? A gente tá falando de 2014. Tá. Não existe iFood, né? Só contextualizando, não, sim, existe iFood. Era pizza, hambúrguer. Não, isso, não existia nenhum tipo de aplicativo de entrega. Sim. Então quando a gente abriu essa marmita, começou em casa. Logo a gente foi crescendo. A proposta era uma comida caseira, gostosa, mas um pouco mais bacana, um pouco mais elaborado. Mas você cozinhava em casa como hobby, cozinhava é isso? Cozinhava em casa, sempre cozinhei em casa, tá, como hobby. Sempre adorei cozinhar, desde pequenininha, cozinhava, tá, pros meus irmãos, pros meus pais. Eu, tá, sempre gostei muito da cozinha, mas também quando eu entrei na faculdade, que era 2003, a gastronomia também não era falada, assim, como, né, como uma escolha de carreira, opa, assim. Sim. Então ela foi crescendo depois, então nem me passou pela cabeça essa formação. Sim. Eu gostava muito de moda também, acabei indo pra isso. E essa mudança de queria muito abrir um negócio meu, queria, sim, né, entrar no empreendedorismo, assim. Então, o que eu sei fazer? O que eu gosto de fazer? Bom, cozinha, comida, vamos lá. E aí, a marmita foi crescendo, né? Eu saí de casa, a gente foi pra uma outra cozinha. Só que era uma dinâmica muito difícil, porque como não existia aplicativo de entrega, a logística era de entrega. Então, o maior trabalho não era cozinhar. Sim. Era você ter motoboy, que eram todos contratados, e você tinha que ter, tipo, três, porque um saía, precisava voltar. Meu, era uma dinâmica
dinâmica enlouquecedora, sim, assim. Nossa, era imagina. Tipo, quem tinha um corpo grande de motoboy era pizzaria, tipo, super as famosas, tradicional, sim, isso, total, que tinha grana pra manter, tipo, 10 motoboys lá parados. Sim. Então, pra gente, assim, foi um super aprendizado. E a gente sentia muita falta de receber, de ter um salão, a gente sempre gostou muito de receber em casa e tal. A gente, um dia passando pelo Itaim, eu vi um ponto à venda de restaurante, falei, meu, vou entrar, vou ver. E assim, era um restaurante inteiro pronto, com tudo lá dentro. E o cara precisava logo sair de lá, porque ele teria que tirar todas as coisas de lá pra devolver o imóvel. Sim. Então ele tava vendendo o ponto inteiro por tipo 20 mil reais. No Itaim. No Itaim. Uhum. Isso hoje em dia, tipo assim... Impossível, não imagina, existe. Você não compra nem um ar-condicionado que precisa pro restaurante inteiro por isso. Então a gente falou, meu, vamos dar um jeito, vamos entrar aqui. Sim. Vamos entrar aqui, vamos entrar aqui. Juntamos ali as moedinhas, cada e vamos começar. O Quincha foi no Itaim o primeiro? Não, era o Quincha, era Casa Lema, isso. Tá. Era um restaurante tipo de comida variada, tá, que funcionava na hora do almoço, né? Especificamente na hora do almoço. O Itaim é um bairro aqui em São Paulo que é bem... corporativo. De exato. É, tem muito movimento, então, assim. Então, almoço, dia de semana, exatamente. É. Meu, a gente bombou muito, assim. Tá. E era isso, era uma leva de meio-dia, vinha, sim, tipo assim, meu, 80 pessoas tudo ao mesmo tempo e a gente, assim, numa loucura. Sim. Era eu na cozinha, meu marido no salão, no caixa, fechando e não sei o quê. Meu, foi uma faculdade, assim, a gente ficou lá 2 anos, aprendemos muito, conseguimos vender esse ponto por uma proposta legal, assim, sim, porque lá a gente começou a sentir falta de conseguir trabalhar em outros horários. Porque tá, era especificamente assim, no tipo, almoço, de segunda a sexta, no almoço bombava, de noite não tinha ninguém. Não tem ninguém, não tá aí. E de final de semana não tinha uma alma viva lá também. Até que hoje tem, né? Até porque começaram tem a abrir vários restaurantes. Exatamente, exatamente. E também pós-pandemia, né? Caiu um pouco, né? Só o corporativo e tal. Então a gente falou, vamos pra outro lugar, né? Vamos pra algum lugar que a gente possa ter também, assim, né? Você tem um espaço que tá inteiro pronto, você tem que trabalhar todos os turnos, senão sim, essa conta meio não fecha. E aí, eu não sou vegetariana, mas eu sempre gostei muito de vegetais. Na minha casa, cara, a gente sempre comeu muito vegetal. Isso eu acho muito doido. Ela não é vegetariana, ela não é vegetariana. Eu sei que todo mundo deve te fazer essa pergunta, sim, né? Por quê? Mas é porque sim, você viu uma tendência, exatamente, sei lá. Exatamente, assim. Eu comecei a perceber que era uma tendência de consumo crescente, que não, sim, ia diminuir, ela só ia aumentar. Contava na mão, quanto, né? Nos dedos de uma mão, quantos restaurantes vegetarianos tinham. E legal, todos tinham uma proposta de comida natural. Sim. Que era muito voltada a uma comida mais de dieta, tal. Eu pensava, eu falava, gente, mas assim, um vegetariano, ele pode tomar um whisky, uhum, e comer uma bolinha de queijo frita e ele, total, continua sendo um vegetariano. Sim. Claro que você vai se preocupar em fazer uma comida bacana e tal, mas assim, não precisa ter esse pano de fundo de uma comida de dieta, de, sim, restrição calórica, sim, de não poder fazer fritura. Então eu comecei a ficar com vontade de fazer um lugar que apresentasse a comida vegetariana de uma outra forma e que tivesse coquetelaria. Pra, ah, pra, né, que chamasse as pessoas pra beber bebida alcoólica e tal. E foi assim que surgiu o Quincho. É Quincho? Quincho. Ih, tô falando, eu falei Quincho. Eu sempre falei Quincho. Perdão, é Quincho. Falei tipo italiano, mas não italiano, né? Espanhol. A gente se juntou a mais 2 sócios. Um deles é o Jorge, que é argentino. O nome Quincho veio antes, na verdade, assim. É. Ele, eu já tinha muita vivência com esse amigo argentino, tinha ido muitas vezes pra Argentina. E eu gostava da fonética do Quincho, né? De Quincho. O que significa? E Quincho é quintal, só que ele é, na verdade, um lugar específico no quintal. Tá. Onde tem a parrilla, onde as pessoas sentam pra comer. Entendi. E tal. Tá. Então é aquele lugar no quintal que a família se reúne pra comer. Tá. E aí, abrimos o Quincho, achamos um ponto aqui na Vila Madalena. Ah, o que era lá, né? Que era o ali pequenininho. Embaixo, exatamente. Sim. Um restaurante pequenininho, tava vazio. Então também foi isso. Foi um ponto que a gente entrou numa oportunidade ótima, assim. Nunca, sim, tivemos investidor, grandes investidores. Sempre foi uma coisa muito... A grana de na vocês. Na raça, exatamente. Sim. Sim, primeiro Quincho a gente abriu, juro, eu acho que na conta tinha, tipo assim, R$300. No primeiro dia não tinha nem fluxo de caixa. Pelo menos não tava negativo. Isso. Pelo menos não era menos 300, né? E aí a gente, meu, foi fazendo o negócio girar e ele foi dando muito certo, porque, sim, a gente abriu o Quincho em 2017 e foi uma época que começou a ter muito interesse de mídia especializada em gastronomia. Em gastronomia não, desculpa, em vegetarianismo. Sim. Então a gente começou a pegar muita, muita pauta, começamos a ter muito movimento e começamos a conseguir realmente se colocar nesse lugar de um vegetariano que não é exclusivo de vegetarianos, né? A gente sempre fala que é na... Total.
A nossa pauta, na verdade, é servir comida boa. Sim. E é mostrar que dá pra se comer muito bem sem carne, mas num intuito inclusivo. A gente, no começo, ficou com medo de usar a palavra vegetariano. Tá. A gente falava, não vamos falar vegetariano. Só que as pessoas precisam que você consiga determinar o que é o restaurante em uma frase. E a gente tentava não usar vegetariano na palavra, porque a gente via várias vezes as pessoas entrando na mesa, sentando na mesa, olhando o cardápio. Aí fala, não. E na hora que percebiam que não tinha carne, sim, levantavam e iam embora. Sim. A gente começou a trazer pratos que eram mais substanciosos. Então falou, vamos botar um PF. Gente, aquele estrogonofe de cogumelo. Isso, então a gente fazia um prato. Inclusive, podia voltar. Pratão. Né, assim. Tá, ele tá no almoço uma vez por semana. Ah, olha, esse não sabia aí, disso. Ele é um queridinho. Nossa, eu muito bom. Eu tenho uma crica também com o que é muito comercial. Eu sempre quero ir para um lugar um pouco mais cool, ideativo, tá, e tal. Não, e essa entendo, é a minha briga com os meus sócios. Ficam tipo, não, vamos botar. E as pessoas adoram, então ele não tem como sair, tá, de fato. É que é muito gostoso. É Mas muito foi gostoso. Onde a gente começou a colocar. Bom, a gente precisa colocar coisas, pratos que as pessoas se identifiquem. Sim. E que elas saibam sabe o que é. Só de ler. E pratos que a pessoa olha e fale, meu, eu vou comer, gostoso, eu vou almoçar, sim, e eu vou estar bem. E que homens, eu comecei a falar, meu objetivo é trazer homem hétero para comer aqui. Porque sim, se eles comerem, eu sei que qualquer um vai comer. Sim. E no começo, nosso restaurante, a gente só tinha mulher. Só tinha mulher. Caraca. E aí foi começando a rodar isso. As pessoas foram começando a entender essa nossa dinâmica. Uma reeducação do termo, total, né? Do que é ser vegetariano. Até o ponto que a gente começou a ver isso, assim, ser, né? As mesas dos héteros tops, sim, ali, juntos, sozinhos. Eu falava, pronto. Deu certo, tal. Aí vem pandemia. A gente, né, assim como todo mundo, tomou um belo de um tombo. Nosso antigo ponto era muito pequenininho. Tinha aquela coisa charmosa, de ser pequenininho e tal. Mas pós-pandemia, as pessoas não queriam mais um lugar pequenininho, né? Que as mesas ficavam perto. Que eram muito perto, uma coisa mais arejada e tal. E aqui, esse ponto que a gente tá hoje, eu sempre passava aqui, funcionava uma pizzaria antes. E eu sempre passava aqui e falava, gente, isso é a cara do Quinto, como eu queria esse ponto, como eu queria, sim, esse ponto, como eu queria esse ponto. Como, maldita como é bom pizzaria, que... maldita pizzaria, vai embora. Mas como é bom a gente emanar, assim, porque sim, aí na pandemia eles fecharam, só que eles não anunciaram que aqui tava à venda. E a gente começou a falar com corretores específicos e tal, que a gente tava procurando um novo lugar, e aí um dia esse corretor chega pro meu sócio e fala, meu, tem um ponto na Morato Coelho que eles acabaram de botar à venda. Sim. E aí, quando a gente olhou aqui, eu falei, não, era o seu sonho. É nosso, vamos gente, lá. Gente, é sempre à venda? Tem que comprar o ponto? Tem que comprar o ponto, você compra o ponto. A não ser que a pessoa não consiga mais manter, e aí, sim, ela sai e deixa o imóvel. O primeiro, tá, o primeiro ponto que a gente entrou, a gente não pagou ponto. Entendi. Então, todo o dinheiro de investimento, só que a gente teve que montar a cozinha inteira, tá, não tinha na cadeira, tal, assim. Sim. Vocês sabem quanto custa uma cadeira? Nossa, não sei. Uma? Assim, aqui tem quantas cadeiras? Cadeira tem é caríssimo. Para um restaurante, você vai ter que ter cadeira tipo 50. Bonita e confortável. Porque e se não for confortável, ninguém volta no restaurante. Isso. Se a cadeira não for boa, eu não volto, não. Então, aqui a gente comprou esse ponto, num esquema que foi super bacana pra gente. E trouxemos o Quinto pra esse espaço que tem a cara do enorme, que a gente sempre quis, uma lindo, cara de quintal, aberto, arejado. Né? Lá fora a gente tem árvore, tem planta. Sim. E esse forno maravilhoso. Ele já tava aqui, já ele era já da tava pizza aqui. E aí eu falei, gente, é isso que eu quero. Eu quero a brutalidade do fogo com a delicadeza dos vegetais. E aí todo o nosso cardápio parte olha, um pouco daqui. Olha o bichão aqui. Bichão, esse sim, aí é brabo. Eu já tô suando, nem tá ligado, eu já tô suando. Tô ferrado. É isso, tô ferrada. A gente faz muito preparo aqui porque a gente gosta de trazer essa nota de defumada, essa brutalidade mesmo que o fogo traz e que ele transforma o vegetal, né? Então, sim, é isso, cá estamos. É, cara, só uma pergunta. Quando você decidiu, você saiu do seu... Porque as pessoas gostam muito de lance mudança de carreira. Quando você decidiu, eu vou abrir um restaurante, cansei do audiovisual, quanto tempo demorou pra você... Eu fui doida, tá, porque como eu já tinha contato de algumas empresas, tal, eu entrei com catering, então comecei o catering, tipo, meses depois. Entendi. Mas isso, assim, capengando, né? Fui fazendo em casa. Você foi meio no freestyle e deu descobrindo certo, como é que era. Sim. Mas pra eu ter o meu primeiro restaurante foi um ano e meio, assim, que eu fiquei rápido, entre sim, fazer catering e marmita. Pra ir pro restaurante, tá, foi um ano e meio, mais ou menos. Rápido, é que ela meteu o louco. Que às vezes é necessário. É, sim.
Não, porque às vezes, se você não meter o louco, você não vai fazer. Não vai. Eu era, né? Eu era mais nova, enfim, né? Você também tem fases da vida que você tá mais disposta ao risco, total, assim. E é isso, assim, acho que no meu caso, a ignorância foi uma bênção mesmo. Porque sim, eu era só uma coisa que saber, você gostava, eu vou fazer isso. Você tem que olhar mais romântico mesmo, você tá mais disposta. Se você vai sabendo de todas as dificuldades que você vai ter pelo caminho, talvez isso te breque um pouco mais, total, né? Então, às vezes, total, também, assim, não é pra ser irresponsável, tá, gente? Mas às vezes... Mas um pouquinho... Precisa ir, um porque, né, senão você vai ponderar tudo e você também não chega num momento de decisão. Sim. Né? Bom, a Mari, hoje em dia, ela não está aqui diariamente no restaurante, ela cuida da parte criativa, exatamente, né? Então, hoje você vai embora, é isso? Você vai ficar por não, aqui? Não, eu fico por aqui. Você fica por aqui, né? Tá. Todo dia eu passo por aqui, tá? Mas não entro nesse operacional, quem cuida... Ela não fica suando no forno mais, ela não precisa mais disso, entendeu? É isso, a mulher criou o negócio. Batalhei. Ela não vai ficar suando aqui. Foram anos. Nessa desgraça, quem vai ficar sou eu hoje. E o João, cadê o João? Olha o João aqui. Vem, João. João é o... Como é que é o seu cargo? Chefe executivo. Chefe executivo. Ele é chique, entendeu? Ele é o dono dessa cozinha. Exatamente. Ele manda na porra toda. E ele é de Santos. Exato. Charlie Brown, entendeu? 013. Estamos no B.O. hoje, hein? Então, João, o que você precisar que eu faça, eu sou toda sua. É isso, estou aqui para trabalhar e suar. Eu preciso botar a camiseta, né? Sim. Um uniformezinho. A gente precisa fazer também um tour para você conhecer, um, né, as nossas dependências. Vamos. Porque agora vocês estão vendo só uma micro parte, mas para lá, pro fundo, tem tanta... É tão bonito. Eu amo a cortina do banheiro. É que eu amo banheiro de restaurante. Eu também. Olha aqui, a lousa de... Eu adoro ver a lousa de avisos, organização. Avisos, produções. Avisos, bucha laranja, lixeira. Se atentar às variedades de queijos, mas importante. É tipo uma casa, entendeu? Claro, usou isso, lavou, entendeu? Tá todo mundo começando aqui o dia tá começando. Então aqui temos o Thiago. Oi, Thiago. Thiago é quem toca toda a nossa limpeza aqui, tá com a gente desde o começo. Thiago é um dos nossos funcionários mais antigos aqui da casa, tá com a gente desde o começo, né, Thiagão? É. O que deixa tudo limpo, é isso? É isso. Aqui a gente tem a cozinha quente. Importante. Gente, dá licença. Olá, hoje, gente, a gente tudo tá bom? Aqui, ó, hoje eu filmagem. Vim atrapalhar vocês. Perdão, eu peço muito perdão. A Mac vai trabalhar aqui com a gente. Já tem comida pronta aqui, então, ó. Então temos aqui toda a parte de produção quente, saída de fogão, chapa, sim, fritadeira. Lúcia é o nosso subchefe. Ele é também, tímido. Ele já, também. Já ele é tímido. Não filma muito, ele é tímido. Manda na porra toda também. Aqui o Raul é nosso cozinheiro também. Tá com a gente já faz um tempo aí na batalha, né, Raul? Banana da terra. Caraca, que bananaça. E essas duas gatas? As duas gatas aqui estão no guard. Mandu, Juliana. Juliana é nova, é isso? Juliana é nova, Juliana acabou de começar aqui com a gente. Legal. Toda a equipe já começando o dia. Culpa em qualquer coisa, tá, gente? Aqui temos meu xodó, uma câmera fria. Ah, a gente pode entrar um pouco? Por não, favor. Mara, você vai ver que delícia. Será que a gente pode entrar um pouquinho? É quase um apartamento, gente. É uma delícia, isso aqui é uma delícia. Ai, quero morar aqui, peraí, deixa eu ver. Então, temos aqui a câmera fria, que mantém né, todos os nossos itens resfriados. Tá. Isso aqui nossas é produção conservas, já... tá, é tudo conservas. Com, né, toda, a gente tem muita conserva aqui. Cogumelos mil. Baby. Vira e mexe, vem alguém dar uma resfriada que fala, nossa, fica só sim. Um pouquinho. Eu vou falar mas pro é João, gostoso, João, qualquer coisa ele que você tá na câmera fria, isso eu me pede não tem problema. Geralmente a gente aí deixa... Aí demora meia hora, volto. Geralmente a gente fica com essa capa aqui, ó, não, pra você não, entrar Mari, aqui. Hoje não precisa, né? Não. Você geralmente entra com isso. Não. Mas pra quê? O né, choque gente? Térmico pra quê? Faz parte. Se o ar-condicionado é tão valioso. Nossa, mas quantos graus tá aqui, será? Aqui, geralmente, eu acho que fica menos... Agora abriu, mas geralmente fica menos, fica 2, 1. Delícia. Agora tá 4, minha temperatura preferida. Enfim, você vê que ele é bem espaçoso, bem assim, espaçoso. É tipo quase um mini apartamento. É quase um apartamento, né, em São Paulo, exato, que se cobra 10 mil reais. No centro ali, exato, na República, exatamente. Isso. Ainda tem ar-condicionado. Exato. E aqui a gente tem nosso estoque seco, uso tanto da casa quanto de funcionário, algumas louças, exatamente. Sim. Que isso. Mel. Olha, gurô. As panelas ficam aqui também, é isso? As panelas fodidas, olha, não tem jeito, né?
Vai queimar a panela. Aqui é a área de lavagem. Tem aqui a área de lavagem com entrada do salão para que venha toda a louça. E aqui, cara, é muito grande, a gente, né? É grande. E aqui, assim, é ótimo que a gente tem essa parte bem reservada, né? Backstage, isso, com uma entrada à parte, deixa a gente mais... da galera. Aí tem o vestiário aqui. E o fim dá pro nosso quintal, eu que nunca, a gente entra por aqui. Mas não dá pra entrar, né? Dá. Que aqui geralmente, assim, agora com ar-condicionado a gente Olha deixa lindo, fechado sempre, essa mas árvore, essas portas todas abrem, aquela abre inteira aqui. Mas não fica a mesa aqui fora? Não, por enquanto não. Né? Até porque antes não tinha esse deck. Então agora a gente nivelou aqui, tinha um degrau enorme, umas pedrinhas, então agora a gente vai entrar aqui com mesa para ser mais uma área pet também, porque a gente acaba tendo a área pet lá da frente. Fora, é. O que a gente precisa aqui é colocar uma rede, porque isso aqui é uma mangueira. Deve cair. E cai mango o tempo inteiro. Cara, mas sabe que uma vez eu tava num restaurante em Belém do Pará, embaixo de uma mangueira, caiu uma manga, quase matou uma pessoa. Claro, esse é meu desespero. Exato, aí peguei a manga, falei, bom, vou comer, né? Caiu na minha cabeça, vou comer. Aí a mulher me ensinou, vou trazer um sal pra você. Eu falei, sal? E foi ali que eu aprendi a comer manga com sal, e nunca mais comi sem sal. Delícia. Então, às vezes, a manga cair na sua cabeça pode ser uma coisa boa. Né? Você pode trazer uma nova visão de mundo. Exato. Pode ser um acidente grave ou pode ser uma coisa boa. Esse é o próximo passo aqui. A gente conseguir telar aqui embaixo. Sim. Que pena, que manga, né? Mas não tem jeito. Porque agora ela não tá tanto assim, mas na hora que ela tá carregada, é perigoso, sabe? Ali linda. Aqui é o nosso tão espaço lindo. Botânico da casa. É o quintio. É o quintio. Quer dizer, exatamente. Não é o quintio porque não é o lugar onde tá a parrídia, né? Mas sabe que fim do ano a gente faz umas festas, bota uma churrasqueira aí. Então pronto. Eu vou pegar, Maqui, o teu uniforme. Tá. O que o João tá usando no pé? Crocs, né? Eu vou botar o Crocs porque eu já senti que vai escorregar esse tênis aqui. Infelizmente... Ih, ligou o forno, hein? Passei, senti um calorzinho. Você tem até a opção de cor. Olha, eu tenho duas cores, tá. Vou lá experimentar. E eu trouxe meu avental. O banheiro do meio desse daqui, ele é maior. Então tem um espelho, você fica mais à vontade nesse banheiro daqui. E olha esse salão, gente. Olha que coisa linda. E a decoração, foi você que pensou? A decoração, sim. E aí eu trouxe um parceiro que trabalhou comigo muito tempo no cinema, porque eu falei, não quero um arquiteto. Sim. Falei, eu quero um diretor de arte. É, então um cenário veio mesmo. Exatamente, um olha cenário. Olha esse sofá. Então veio um grande parceiro do cinema, diretor de arte, e reformulou aqui todo o espaço. O espaço ele era inteiro branco, parecia meio um refeitório, sabe? Entendi. Esses quadros gigantescos. Isso daqui foi tudo customizado, são tecidos, na verdade. Aí veio a Duma Sariol, que é uma figurinista, e ela customizou cada um desses então que tá são no... únicos. São só únicos. Cada um desses está no corredor. E esses dois enormes aqui, tanto da frente quanto daqui de trás, é papel de parede, da branco, papel de parede. Que são sentido. Maravilhosos também. Tá, então olha a cortina do banheiro. Eu amo essa cortina. É de corrente. Vou me trocar, já volto, com licença. Tem luz colorida no banheiro. Eu amo banheiro com luz colorida, que meu cabelo fica tudo neon, ó. É muito maravilhoso. Peraí, já volto. Estou pronta, de Crocs. Eu esqueci de perguntar uma coisa muito importante. Você assistiu The Bear? Assisti. E sim, aí? É tudo verdade. Então, sim, você sabe que eu tô aqui por causa do The Bear, né? Eu tô sem minha toalhinha, já tô sonhando. Porque eu assisti The Bear, falei, preciso largar tudo e virar cozinheira. E aí eu falei, não vou fazer Deixa isso com a minha vida. Exato, como ver. É que eu posso fazer Deixa as duas coisas? Exato. Um e aí eu tô com, olha aqui, o pin sim chefe do The Bear. Porque esse avental é de uma escola, e aí pra cobrir, eu botei uns pins aqui, porque era o único avental que eu tinha. É. Eu também fiz lá, eles Você são fez? Maravilhosos. Então fiz eu fiz só um dia lá, e eu tive intoxicação alimentar e não consegui terminar meu curso. Não por causa deles, a intoxicação alimentar foi de outro lugar. E aí preciso voltar pra fazer. Mas sabe o que eu vou te dizer? Assim, o João, ele é o chefe mais fofo que você vai conhecer, entendeu? Eu já senti não grita que ele é ninguém. Fofo. Eu já o cara, senti. Meu, é um doce. Eu conduz, não... assim, com firmeza, porém, com gentileza. É o chefe mais bacana eu não que eu fui já vi nenhum lugar... em toda a minha vida, tá? Eu não fui em nenhum lugar ainda que gritava, mas acho que ninguém vai gritar também claro, com a câmera, não. Né? Não, mas... não irão. Mas ele, eu posso garantir, ele não grita que ele não ninguém. Grita nunca. Ó, botei a camiseta vermelha pra ficar igual o João, preciso prender aqui depois. Estilo é estilo, né, gente? Gente? É outra coisa. Ótimo tamanho de camiseta. Outro papo. Tudo, amei. Ela é sua, tá? É minha, ó. Você saiu uniformizada quincho. Aí de quincho. Yes! Tá, deixa eu pegar minhas coisas e vamos trabalhar. Hoje eu trouxe meu copo Stanley, porque... Mano, olha aqui, eu já tô suando. Olha aqui, ó. Tá focando no meu suor? Eu nem fiz nada ainda, eu já tô suando. Tipo, um calor, né, gente? Então eu trouxe aqui minha toalhinha de academia e a bandana que eu vou botar.
E vamos lá. Prison Mac. Agora sim estou pronta. Bora. O João tá me esperando já. João, pronto. Bora lá. Bora. Meu Deus, que calor. Vamos. Seja bem-vindo. Peraí, eu trouxe uma toalhinha de academia, João, porque... Não, tem que ter. Eu suo muito. Separei umas coisas pra gente fazer hoje. Tá. Como a gente tinha batido um papo, o lance é a gente vai defumar bastante coisa. Tá. Então a gente vai defumar shiitake pra gente fazer picles, a gente vai defumar tomate, vai defumar ameixa pra gente fazer a base de um molho. E vai fazer uma paçoca de coentro. Exato. Yes! Yes. Então, vamos começar pelo shiitake? Eu nunca defumei nada na minha vida. Nada? Não. Quando eu quero defumado, eu uso o quê? Fumaça líquida, pra fingir que é defumado. Não, nunca defumei. Não, a gente vai usar lenha mesmo, tá? Tá. Primeiro a gente tem que tacar fogo nela, pra depois a gente começar a defumação. Essa lenha que a gente usa é laranjeira mesmo. Tá. Que tem um sabor mais neutro. E aqui no forno, assim... Meu Deus, dá pra ver o fogo daí? Jesus! Gigante, né? Peraí, eu vou fazer um vídeo. Meu Deus, ferrou. E aí a gente vai deixar ele pegar fogo. Assim que pegar fogo, a gente abafa tudo. Peraí, você joga com a travessa lá mesmo? Travessa. Tá. Pra gente conseguir puxar. A gente vai puxar ainda. Aqui é uma área sem perigo, assim. Você consegue ver se você... É, perigo de calor, né? Mas sim, não vai se queimar. A gente tem a nossa garrinha, nosso tridente aqui pra gente trampar hoje. E aí ele vai pegar bastante fogo, assim que pegar a gente abafa tudo e entra com os insumos. Tá. Tá. Vamos lá pegar o shiitake? Vamos. Eu já sei, é na câmara gelada. É câmara ou câmera? Câmara. Câmara. Já sei até onde tá. Tá ali, não é esse aqui, shiitake? É esse. Quantos? Deixa eu pegar tudo. Tudo? Quantos? Uma banda? 200 gramas? Não, vamos levar pra caixa inteira. 6 quilos. Esse aqui é o que faz o empanado, né? O exato, do tempurá. Uma delícia. Vamos lá. Só te mostrar aqui. E a gente só vai tirar esse talinho dele, tá? Tira o talinho e a gente vai deixar ele assim mesmo. Pode ir colocando aqui nessa genes. Tá. Tá? E aí vai jogando o talinho aqui. Isso o talinho vai... a gente vai guardar pra gente fazer rango. É, eu já vou falar, pegar um bolzão lá pra isso nós. Isso não é lixo, né? Exato. Tá. Beleza? Se você quiser também, tem uma pinça aí pra você usar. Pra quê? Fazer um serviço. Hã? Você vai montar prato hoje. Não, vou montar prato, mas a pinça é o... Já fica com você. O auge do chefe é a pinça. Ah, então é minha pinça. Tá bom. Beleza. Vou pegar um bowl lá pra gente colocar os tacos. Olha que bonito, se você pegar uma lente macro, que não vai ser o caso dessa. Cara, ele é umas franjas, cara, isso é surreal que isso aqui é. Tá, a natureza é uma loucura, né? Olha o tamanho desse. Ah, ele falou pra ele botando aqui, né? Pô, tem uns que é torto, olha lá. Tem uns que... É contra o padrão, entendeu? Deixa o estalinho. Aí eu vou botando os estalinhos. Exato. Mesmo quando ele for assim, meio defeituoso, tipo, só tem um pedaço, tudo bem. Só tudo tirar bem. O talo e... Só tirar o talo e tá. Já era. João, qual é a sua história na gastronomia? Conta. Ela sempre me trouxe pro vegetarianismo, assim. Jura? Né? Você é vegetariano? Não, não sou. Comecei na cozinha por ser vegetariano. Tá. Quando eu vim pra São Paulo, que eu fui morar com a minha avó, eu era vegetariano. Tava em transição pra ser vegano. E enfim, vou pra minha avó fazer. Sim. Avó, não sei o que lá, sabe? Apesar dela cuidar 100% de mim. Sim. Ah, filho, tem... bacon aqui no feijão, é só tirar e tal. Sim. Não, vó não é assim, né? Mas é. É uma vó, né, gente? É. Ela vó. Não... Vó é vó. E aí eu comecei a fazer meus próprios rangos. Tá. Assim, muita coisa ruim, assim. Quantos anos você tem? Eu tenho 31. Tá. E eu fazia arquitetura na época, né? Eu comecei pela gastronomia. Fui me interessar a partir do momento que eu comecei a cozinhar, assim. Fazer meus rangos vegetarianos, começando a transição pro veganismo. E aí, meu, deu aquela... Estalo, assim, sabe? Comecei a experimentar muita coisa ficou ruim, óbvio, né? Uhum. As coisas estavam acertando. E aí, meu, foi quando eu quis fazer essa transição. Falei, meu, eu gosto... Mas você já trabalhava com arquitetura ou estava só estudando? Tava só estudando. Tá. Tava no segundo ano da faculdade. Dei aquela trancada, fiz uns cursos, assim, pra ver, pra aprender a cozinhar mesmo, uns cursos livres, assim. Aí foi. Já começou a trabalhar, você não fez faculdade? Fiz facu depois. Tá. Mas eu já comecei a trabalhar antes de fazer a faculdade. Só que não comecei em restaurante vegetariano. Comecei em restaurante, sei lá, clássico francês, clássico italiano, assim. E aí depois de muito tempo, quando eu saí do vegetarianismo e tal, por trabalhar na área mesmo, depois de muito tempo estou a Caio. Está quanto tempo aqui? Aqui já estou 2 anos. Dois anos.
Acho que, sei lá, a vida deu essa volta aí pra trazer de volta. E aí você deixou de ser vegetariano? Deixei. Você voltou a comer carne? Consumo, sim. Sim. Não muito. Sim. Mas consumo. E acho que a cozinha vegetariana e vegana te dá muitas N possibilidades de trabalhar com criatividade, assim, sabe? Uhum. E principalmente com produto, porque é uma coisa que eu bato muito com a equipe aqui. Enfim, a gente tem uma filosofia muito grande de ter respeito com os produtos, sabe? Pesquisar produtores, pequenos produtores daqui da Sim. região de São Paulo. Isso é muito bom por trabalhar com cozinha vegetariana, porque eu sei exatamente de onde está vindo as coisas, assim, sabe? Sim. Às vezes, muitos restaurantes que eu trabalhei tinham essa dificuldade com proteínas, né? Sim, de onde está vindo essa carne. Exato. Cara, é uma infinidade, né? É uma infinidade de vegetais, muito. De legumes, de... tem muita opção. Muita opção. É que a gente fica no básico, né? Assim, a maioria das pessoas fica no básico. Mas tem muita coisa. E é muito louco, assim, sabe? Tipo, a gente pegar, sei lá, um shiitake e fazer ele defumado e depois virar picles, assim, sabe? Pra gente ter esse sabor da potência aí dos vegetais, sabe? Sim. Elevar isso deles, assim. Então... Cozinhar é tudo muito louco, na verdade, né? Vamos falar a verdade. Total. É muita informação que você tem que ter na sua cabeça. Do tipo, se eu fizer isso com shiitake, vai acontecer isso. Sim. Né? Tipo, se eu botar ele na lenha, vai acontecer isso. Se eu botar ele no forno, vai acontecer isso. Exato. É tipo, você tem que ser uma enciclopédia. Porque uma vez que você aprende, tudo bem, é tudo teste, né? Você vai testando. Uma vez que você aprende, tá aprendido, né? Exato. Você já sabe. Já sabe. E a memória do sabor, ela é muito imbatível. Sim. Você vai botar na boca, você vai saber se aquilo tá certo ou não, né? Exato. É tipo coisa que você comeu na infância, que você come hoje, você fala, puta, meu, eu voltei pra infância. E aí você fez facu de gastronomia? Fiz facu. E foi importante, assim? Tipo, você aprendeu muito ou aprende mais na prática mesmo? É, acho que da facu foi meio contraditório, assim. Acho que a prática eleva a gente bem mais pra onde Sim. a gente quer chegar, assim, sabe? Acho que faculdade tem a sua grande importância, assim. O ensino gastronômico aqui no Brasil tem sua grande importância, mas acho que a faculdade precisa pensar mais um pouco nisso de desperdício, insumo, sabe? Sim. Então, a gente vai fazer uma aula de caldos. Ou, sei lá, a gente vai fazer uma aula que usa o caldo em um prato. E na faculdade o pessoal pega pauzinho e dilui, ó. Sério? Aqui rapidão, vamos fazer. É, faculdade em toda a profissão sabe, é teoria, aprende, né? É teoria. Você aprende a fazer o caldo, lógico, Sim. tem uma aula só disso, mas assim, ao longo do curso, você vai deixando de aprender, sabe? Vai deixando Sim. de fazer o importante pra, enfim, trabalhar com, sei lá, às vezes uns ultras processados. Que, é que eu acho que talvez muitas das faculdades aí, ó, a crítica social foda que eu vou fazer. Ué, eu não fiz faculdade, né? Porque eu era designer, enfim, comecei a trabalhar e não fiz faculdade. Muitas das faculdades, muitas dos cursos, é capitalismo. Né? Total. É tipo focado em como você pode fazer aquela profissão dar dinheiro, e só. E a vida real, tudo bem, a gente vive no sistema capitalista, mas é mais que isso, né? Sim, valeu a pena. Fiz, tive uma grande base, mas acho que trabalhando e conhecendo pessoas Sim. que me ajudaram muito, né? Enfim, chefes, a Mari e parceiros de profissão aí que, meu, acho que a formação que a gente tem em restaurante. Você passando nos lugares, você aprende assim pra caralho, Sim. assim, sabe? Ainda falta muito, tá, pessoal? Olha aqui, ó. Ainda falta tudo isso. Quantos? 6 quilos. 6 quilos. É que é um negócio tão levinho, né, que 6 quilos é bastante. Shiitake cru tem gosto bom? Então. Posso experimentar uma Pode, assim? Lógico, à vontade. É, assim, ele é meio... Ah, tem esse umami meio azedinho, próprio um pouco. Cogumelo, assim. Sim. Mas ele é mais esponjoso de água, assim, é. Sabe? Mas, sei lá, se a gente fizer um bem temperadão, com bastante azeite, fazer Sim. tipo, como se fosse um vinagretezinho, um vinagrete, temperar ele bem, aí fica bom. E você, como foi seu interesse, assim, na... Eu assisti The Bear, cozinha. Né? Você já assistiu The Bear? Você já. Assistiu? Então. Me dá um pouco de crise de ansiedade. É, eu sei. É. E quando eu assisti The Bear, a coisa que te deu crise de ansiedade me deu tesão, sabe? E aí eu falei, mano, fudeu, vou largar tudo e virar cozinheira. Mas é uma relação abusiva que vocês vivem com a cozinha, porque todo Exato. Mundo fala isso, mas ninguém consegue largar. Exato. Né? Uma
paixão inexplicável. Exato. E aí eu falei, tá, não vou fazer isso, mas como é que eu posso chegar num meio termo, assim, sabe? E aí não sei o que vai vir disso, né? Se, enfim, vai virar algo profissional ou não, mas... Sim. Eu gosto muito. O interesse veio, assim, forte, né? É. Acho muito legal o Deber, assim. A transição dele, né? De uma cozinha Michelin Sim. pra cozinha dele. É. Aquela cozinha que ele era muito maltratado, né? Pelo chefe lá, enfim. É, não. Posso falar que é a maioria, né? Mas acho que a cultura da cozinha, nem você falou, né? É aquilo que... Uma relação tóxica. Você não Sim. consegue largar. Acho que a cozinha, ela tem N ramificações. Sim. Assim, sabe? Você tem, sei lá, os restaurantes Michelin, que é outro tipo de serviço, outro tipo de padrão, outro tipo de mentalidade, assim. Você tem uma cozinha mais dinâmica, que nem a nossa. Você tem N coisas, assim, sabe? Você tá no Michelin, né? Trazer essa perspectiva que ele teve, cara, você tem que ser muito centrado, assim. Não sei nem como explicar em palavras. Não, mas assim, é uma... Sabe? Eu acho que você tem que ser robô. Exato. Não é humano, né? Tipo, não só um ritmo, mas um nível de disciplina, assim, todo dia, que eu Sim. acho que um humano mesmo não aguenta. Por isso que, sei lá, né, fica... A galera dá uma surtada. Exato, é. Por isso que ele deu uma surtada, enfim. Mas você tem uma vida social? Você consegue ter uma vida social? Então, eu sou bem tranquilo, assim, consigo. Não, uma vida social não é, tipo, ir pra balada. É, sei lá, ver uma série em casa de boa. De tipo, boa? Tem tempo? Ah, tem, assim, tipo, como eu tenho minha companheira há muitos anos, uhum. a gente tem uma vida muito tranquila, assim, a gente chega em casa, a gente faz um rango, enfim, consegue ver uma... Chega em casa, trabalha mais um pouco. E olha que eu não passo muito em casa, tá? Tô mentindo aqui. Tô Sim. Mentindo. Quem faz mais é ela. É. Mas, sei lá, a gente faz um rangão, vê um filme, sai pra comer em restaurante, acho que a vida gira em torno disso, né? Comida, comida, comida. Sim, mas tipo assim, você trabalha de que horas a que horas aqui? Você faz só o almoço ou você fica até o jantar? Não, né? Não, aqui a gente faz só almoço. Tá. Dá pra ter uma relação com a cozinha profissional que não é tão tóxica, né? Exato. O papel que a gente trouxe pra cá, né, junto com a Mari, é a gente ser uma cozinha, sei lá, um pouco diferente da antiga escola, né? Que uhum. é aquilo de gritar, de não ter aquela cobrança excessiva que acaba passando. Que eu já passei por isso, já. Chegou ali, ó. Chegou? Banana. Aí, ó. Nossa, pegou fogo total agora. É a banana da terra gigante. A gente vai usar no almoço hoje. Então agora, vou desligar o forno. Vou fechar. Aí fica aí. Que aí corta todo o oxigênio e vai começar a fazer a fumacinha. E quanto tempo fica fechado? Uns 15 minutinhos. Aí começa... rápido. Tá. Você vai ver, vai ficar uma puta fumaça aí. Seja bem-vindo aí. Obrigada. Olha, eu só tive experiências positivas até agora. Claro que eu tenho a consciência de que eu tô com uma câmera filmando, então dificilmente alguém vai me maltratar, né? Mas eu também escolho restaurantes, que eu já frequento, que eu já fui, e já fiquei observando a cozinha, porque adoro quando a cozinha é aberta, que eu posso ver, né? E que eu conheço as pessoas que eu sei que são, né? Então tá ótimo até agora. Hoje sim, a gente tá mega ansioso com o serviço. Não, gente, se todo mundo que falou que vai vir almoçar aqui hoje vier, dos meus amigos, fudeu. Fica muito cheio aqui no almoço. Eu nunca vim no almoço, sempre vim no jantar. Almoço vem bastante Bomba. Gente, assim. Porque a gente tem menu executivo, né? Então tá. Tem muito escritório aqui pra... Olha o cheiro. Sim, tá? Tô sentindo. Aí começou. Ah, olha! Começou a sair fumaça. Parece um gelo seco. Exato. Então já vou entrar as ameixas, que eu vou começar a defumar. A gente já tá separado já. Começou a fumaça, já pode botar lá. Já pode botar. Quanto mais, melhor. Hoje você vai sair cheirando churrasco. Vai ficar toda defumada. O menu executivo, eu nunca vi no almoço, o menu executivo muda todo dia ou é o mesmo... É um prato por semana? Como que é? Um por dia? A gente faz um prato por dia. Tá. E um prato fixo também. Então a gente tem um rotativo, né, que a gente faz um cardápio mensal. Com esse rotativo. Sim. Mas toda terça é ele, toda quarta outro, toda tá. quinta e tal. E qual é o prato de hoje? Hoje vai ser rigatone ao pesto de pistache. Delícia. E o outro vai ser PF. Não, depois eu vou dar as dicas de tudo que você tem que pedir quando você vier aqui. Começando pelas cenouras com homus. Essa é o que não sai do cardápio. Assim. Nossa, aquelas cenouras coloridas. Exato. A burrata com cítrico também, uma delícia. É. Agora, pra mim, eu quero fazer um desse hoje. Eu vou obrigar alguém a pedir. É aquela sobremesa do apiário. Apiário. Nossa.
Aquela. Vou obrigar. Sacanagem. Não, eu vou obrigar. Eu mesmo vou pedir. Eu me cobra aí depois. Me cobra depois. Vou fazer pra mim mesma. É, dá uma dor no pescoço, né? Fazer isso? Eu sou mais alta que você. É. Nossa. Um lance é deixar as pernas bem abertas, assim, pra você trabalhar confortável. Sim. E aí ficar com uma postura mais... Olha aqui, ó, a minha bandeja já está assim, do João já tá... Da... Ah, tá cheia, pau, pau. É, tá pau a pau. Tá rapidona. E só tem mais um, dois, três, quatro, seis bandejinhas. Boa. É, último, João. Último. Não, tem mais um, tá. E a polêmica do coentro? Pra mim não tem polêmica nenhuma, né? Na verdade tem a polêmica, quem não gosta é doido, né? Você gosta? Fala. Eu amo. É. Eu não sei, né? Tem esse lance da genética, sei lá, que eu não sei se é uma coisa baseada em ciência ou se inventaram, né? Do gene lá, que faz você sentir o gosto do coentro diferente. Mas eu acho... Ai, caiu no chão. Eu acho que como é uma relação muito de amor e ódio, talvez eu acho que tem alguma coisa mesmo, sabe? É. Não tem ninguém que fala, coentro, ok. Não, é ou você ama ou você, tipo, odeia, abomina. Então deve ter alguma coisa realmente que muda o sabor para as pessoas, né? Se pudesse, colocava coentro em tudo. Eu também. Isso aqui pode jogar nesse lixo aqui? Pode jogar nesse bandejinhas? Lixo. Não tem problema, não. Eu também botava coentro em tudo. Só vale. Eu boto. A gente entra eles aqui na nossa fumação também. Só é difícil enxergar, mas... Esse forno era de pizza, né? Fazia um... Era uma pizzaria. Era uma pizzaria aqui antes. Bem boa. Chamava Marias e Clarissas. Não conheço. A gente herdou esse forno, né? Sim. Bateu o olho nesse forno, a gente fala, não dá pra fazer muita coisa. É, assim. Cheiro de lenha mesmo, de fogueira. Vou pegar o tomate lá, vamos lá tá, pegar? Vamos. E aí depois a gente vai pra paçoca de coentro. Tá rápido. Eu vou aprender, né, pra fazer em casa. Exato. Ah! Momento Frozen, delícia. Ah, já tá cortado. Tá cortado. E ele é assim mesmo, a gente vai defumando dessa forma. Ah, só botar lá? Tem duas coisas que eu botaria em tudo, coentro e tomate. Tomate? Puta, eu como isso aqui, ó, puro, todo dia. Puro? Aham. Com sal, né? Sim, sim. Ah, então vou aproveitar pra comer meio tomate aqui. Fica à vontade. Deixa dar uns 40 minutos de defumação, a gente entra essa leva, dá uma pausa na hidratação. É sal aqui? É sal. Dá flor de sal também, entendeu? Então, tomate cru eu não consigo comer. Nossa, eu como todo dia. Na geladeira fica assim, vou... Snack. Um snack, é meu snack. Pega aqueles... Essa banana é pra quê? Pro BF. Então, a gente já deixa grelhado, a gente só esquentar no forno na hora do serviço. Os pratos são todos montados aqui? Não, é duas cozinhas. Então tá, separado. Independentes, assim. Então, uma parte do cardápio sai daqui, né? As coisas que vão no forno. Uhum. Mas tem coisa que eles me passam, que eu esquento e passo pra eles, assim, pra ter esse lance do defumado. Entendi. Então, deixa eu pegar minha água ali. Pega lá. 200 graus. Aqui, ó. Como dá pra defumar em casa? Dá pra fazer um defumado no forno de casa? Assim não, né? Forno de casa. Assim, dá, tipo, sabe, na panela? Se tiver uma panela, se comprar umas lascas de lenha, só você queimar na boca do fogão, assim. Uhum. E aí põe na panela. Se tiver uma peneirinha, algo que possa e que tenha contato com calor, sim, você coloca alguma coisa assim. As comidas assim, lá. Né? Põe na... E tampa. Dá pra substituir, né, a fumaça em pó, a fumaça de... Sim, é. Bom, vou te passar a receita. Da paçoca de coentro? E a gente vai fazer. Vou pegar aqui no celular, já é tudo digital aqui, tá? Menos o seu caderninho. O seu caderninho tá aqui, ó. É. Posso olhar seu caderno? Pode, desculpa. Pode. Acertar compras. Início nunca concluído. Sempre obtivemos problemas. É um caderno 2024, é isso? Que tá no começo. É, bem tá no comecinho. Tá. Pode mostrar? Pode. Ó, isso aqui chama ficha técnica. Aí, ó, é da paçoca de coentro. Rendimento 55 gramas, que é um... É, a gente vai fazer... É o que vai num prato. Vai fazer vários, né? 10. Ó, semente de coentro 20 gramas, castanha de caju 40 gramas, abadura. Modo de preparo não informado. É, aí o João vai me informar. Aí já é demais também. Aí já é demais. Então não é com coentro fresco, é com a semente de coentro. Com a semente de coentro. Semente de coentro, castanha de caju, rapadura. Ah, era essa aqui. Ó, leva o pote pra botar? É esse? Pode levar. Tudo que você precisar de utensílios, sei lá, máquinas, pega um bowl. Aham, é aqui. Tá. Tá. Vamos lá.
Hoje, na quinta, já tá nosso planejamento, né? Defumar tomate, ameixa, shiitake, paçoca de coentro. E aí? Farofa de... É farofa? Farinha de grão de bico. A gente faz um prato que chama fainá. Tá. Que é um prato argentino. Então, cada dia da semana tem uma listinha de tarefas. Isso. Todo domingo, né, que é o encerramento da semana aqui no Quincho, a gente apaga tudo, reúne geral, fala, ó, vamos produzir isso, isso, sim, isso. E aqui é todo mundo participativo, assim, sabe? O lance de estar aqui, desde a pessoa que entra de auxiliar e vai crescendo aqui dentro, a gente dá muita autonomia para ela começar a ter um planejamento mental, sim, de produção, de estoque, de compra. Pra aprender tudo, né? Assim, o processo todo, né? Porque aí, meu, que quando ela cresça, espero que aqui dentro, óbvio, sim, né? Pra não sim. perder. Mas que for pra outro lugar, que ela já chega com uma mentalidade, tipo... Tipo, ela não aprendeu só a cortar cebola, né? Exato. A formação de cozinheiro, né? Sim. Vou pegar a balança lá também, vai pesar tudo aqui nessa GN, tá? Aquela receita vai... É 55 gramas é uma porção. Na verdade é um... É o que a gente desenvolveu na hora, que não é uma porção. Tá. A porção do prato deve ser umas, ó, 3 graminhas, assim. Ah, tá. Então 55 dá pra vários pratos, dá tá? Dá pra vários pratos. Tá. Então aqui a gente vai fazer sempre vezes 10, tá? Que aí fica mais tranquilo, mais fácil. Então a gente vai usar tipo 200 gramas de semente de coentro. Tá. 400 de cacete de caju. Ah, tá. Você vai fazer então pra semana inteira? Vou fazer. Tá, vou estocar. Tá. É uma coisa que dá pra estocar. Tá. Aqui. Vai botando tudo junto aí? Vai botando tudo junto aqui. Puta, agora fudeu. Agora vem a exatas, pessoal. Fazer os cálculos. Pera aí, deixa eu pegar aqui a receita. Então 200 gramas de semente de coentro. Então aqui, ó. São os 190. 200. Castanha de caju 400 gramas, então 200 mais 400 vai ter que estar 600. Não tem problema se passar um pouco. Tem problema, a gente come algumas. Come tá servido, João? Tô, obrigado. Caiu muito, Tati? Quer uma castanhinha? Pronto. O que tá pitando? É a bateria. Agora, 100 gramas de rapadura. Ai. Ah, ele já tá coisando aqui. Você tá dando tipo uma ralada nela? Exato. Porque qual que é o processo? A gente tá fazendo uma higiene bem grande, porque a gente vai caramelizar bem devagar. 60 de cúrcuma. Acho que dá. Se não der, a gente rala mais. Quanto era mesmo? 100. Ih, passou, hein? A gente tira 20 graminhas e a gente toma com café. E sal. Sal. 30. Agora é só dar uma mesclada. Com a mão mesmo. Com a mão mesmo, não tem problema não. A rapadura ela vai ficar esse bloquinho, não tem problema. Tá. Ao longo do processo ela vai dissolvendo e vai caramelizando tudo que a gente colocou, a semente de coentro. Tá. E aí quando eu liberar o forno, a gente vai caramelizando ele no forno. Além. Tá. Vou dar uma olhada pra ver como tá a nossa defumação. Mais rápido daqui é o shiitake. Shiitake? Ele é rapidão. Acho que em japonês deve ser shiitake, sei lá. A gente só não... Ah, não sei. Acho que... É só os dois. É. Na real. Fica a dúvida. É. Deixa eu tirar daqui. Como é? Aqui aperta com isso, aperta com a perna. Aí aqui é detergente, aqui é sabão. Tá. Começou as mil lavadas de mão no dia. Bom, acho que essa castanha seria bom a gente embacar em um quilo. Como assim? Por quilo? Ah, por quilo. Um saco de um quilo? Ou meio quilo, na verdade. Se você quiser pôr aí pra gente, tudo bem? Tá. Ô, João, você sendo chefe executivo, você escolhe onde você quer ficar, né? É. E você escolheu o forno a lenha. A lenha. Aqui eu gosto por trabalhar aqui no forno, assim, sabe? Porque a gente fica sozinho também, né? Entendi. É só você? Só eu. Não, mas a gente vai revezando assim, sabe? Sim. E o medo de cair tudo pra fora? Se quiser pegar... Tem um funil, não, João? Se quiser pegar com uma colher ou melhor, com a mão... Melhor, né? Eu acho. Pode é, pode, já, então não tá. Não tem problema, não. A gente almoça aqui mesmo. Sim. A gente almoça às 11 da manhã. A gente sai às 10h30. Bater um rangão às 10h30. É, se abre meio-dia, né? 10h30 tem que estar almoçado. É, exato. A gente volta às 11h30, praça já toda impecável. E... Sim. Trampar. Aqui eu vou tirar o shiitake. O shiitake. Deixa eu ficar nesse dilema. Porque ele já deu já. Tá. Deixa eu ver. Ai, que lindo que tá, olha. Exato. Já dá uma escuridão. Ó, abrimos, hein? Deixa aqui. Deixa eu continuar na minha casta. Ó, abriu lá, hein? E? Aqui é a janelinha do delivery. A ameixa tá quase aqui, tá, Mati? Tá. Ó, como ela já tá bem. Vai botar o outro tomate aí, né? Você põe aqui? É os que mais demoram, né? O tomate. Tomate?
O que mais te interessa assim, na cozinha, assim, que você tá mais curtindo? Cara, o que eu mais gosto é o é isso aqui. Como é que chama? Cozinha quente? Sei lá. É o serviço de refeição, sabe? Dosagem. Tipo, é, o que eu gosto é de pesar castanha. É o meu hobby, eu vou fazendo isso em casa. Não sei, nos restaurantes que eu fui na Revo, eu gostei muito. Aí nas outras era tudo de produção. É, exato, sem serviço. Eu gosto do serviço, eu acho. Mas gostei de tudo, assim. Tipo, não tem nada, não teve nada que eu. Ah, não, isso aqui é chato, sabe? Bom, agora a gente sela tudo. Enquanto isso, a gente pode fazer as etiquetas. Vou te deixar uma caneta de etiqueta. Tá. Uma Sharpie, não é uma Sharpie. É quase uma Sharpie. Quase uma Sharpie. E aqui a gente escreve o produto, a data de hoje. E aí, como é castanha, ela tem validade de um mês. E aí, responsável, aí você dá Mac. A This a guideline, from a duplex to a skyline. Create a pipeline, so your kids ain't on the sideline. When you tighten up your faith, God let you loosen. Men that 8 to 5 is different and I know it's gruesome. E a gente vai fazer na sequência crispy de couve queijo. Delícia, eu faço no air fryer em casa. É um papum, né? Rápido. É, não, 10 segundos, sei lá, tem que ficar um minuto, tem que ficar ligado pra não queimar. É. Nossa, deve ser muito rápido no forno também, não? Demora. Demora? Porque a gente faz com ele desligado. Ah, tá. Então ele é desligado, ele já tem uma temperatura de 150 graus, então tem de produção. Tamo num bom ritmo? Tá um bom ritmo, tá ótimo. A gente já fez shiitake, já fez esse, já estamos finalizando a coentro, a gente vai. Só um pouquinho. Né? Olha, uma limonada tá saindo aí? É. Olha. Limonada do Titi. Aí já vamos parar na câmera fria? Vamos. Pra se refrescar um pouco. Vai ser um prazer. Bora lá que a gente vai dar uma desfogada nisso aqui. A guideline, from a duplex to a skyline. Create a pipeline so you... Aí eu vou te pedir, Mac, pra gente pegar um bowl grande, pra gente higienizar a couve aqui. Tá. Tá bom? Isso era o maior que tinha, deve ser isso. Aí aqui qual que é o esquema? A gente vai pegar a nossa couve e a gente vai desfolhar ela com a mão mesmo. Tá. Acho que com a mão você consegue aproveitar melhor, tá? Tá? Então é bem simples assim, você pega aqui, puxa pra baixo, pega aqui, puxa pra cima. Tá bom? Tá. Você sempre fala assim, é móvel, é bem fácil. É só fazer assim, aí tu vai fazendo. Ah, não faz igual. O talo tava com defeito. Ó, tá vendo? Não é tão fácil assim. Cara, 20 anos fazendo o mesmo movimento, sabe? É. Não, é que você assim, fala, não, é só fazer assim fácil. Aí tu vai fazendo, mas não é. Nunca sai, né? Não, não sai tão é igual assim. Você pega ela assim, pelas costas dela mesmo. Ah. Que aqui é mais fácil, porque ela tem um caimento pra baixo. Então você pega aqui, tira. Ah, tem que fazer um. Mas aí vem um pouquinho do talo junto. Não, mas vem o mínimo assim, mas não tem. O mais grosso ele sai, quer ver? E essas que estão meio amareladinhas, você pode separar, tá. Que a gente vai conseguir usar, tá? Tá. Esse lance dela amarelar é o calor que tá fazendo ultimamente. Ela tá queimada do sol. Exato. Você fez um maço, né? Eu fiz outro, a gente vai fazer só mais um, então. Tá. Total uns 3 maços. Aí vou ver se eu acho uma caixa um pouco maior pra gente conseguir higienizar. Pretinha assim é ruim também? É ruim. Ah, não. Traz um sabor mais como se tivesse de passado, sabe? É. Não cabe. Não cabe mais. Vou pegar lá uma caixa pra gente. E a gente faz só mais um maço, tá? Tá. E a fumaça ali? Aí aqui a gente faz o outro maço. Tá. E aí, tá tranquilo? Por enquanto tá tranquilo. Chegou ninguém, né? O restaurante não abriu ainda. Deixa eu ver que horas são. 10h20. Tá quase na hora do almoço. Olha o almoço chegando aí. Esse é o nosso almoço chegando aí, é isso? É, tá chegando. Caralho, um milanês às 10h30 da manhã. Tem que acostumar o corpo, hein? Tem que acostumar. Isso quando a gente faz feijoada. Nossa senhora. Coloca um papel para absorver o líquido, porque se ela não absorve, ela começa a ficar melada, assim, sabe? Ela começa a passar. Então, nessa da cozinha é isso, sempre tem um porquê para tudo, assim, né? Sempre teve alguém que já deixou a couve ficar ruim para saber. Exato, que tem que botar o papel. Botar o papel. Pode botar? Pode pôr. E
gente coloca mais papel por cima, né? Pra ele absorver das duas formas, assim. Tá. E proteger também. Porque como fica 100% na geladeira... Gente, isso é um ótimo jeito, inclusive, eu guardo coentro assim em casa. Uma camada de coentro, uma camada de papel toalha, uma camada de coentro. Uma camada... Dura muito mais. Dura bastante, né? É. E aí só tampar e já era. Menos uma produção aí. Acho. E essa? Essa já vai desidratar. Ah, tá, já assim vai direto. Assim que sair nossos tomates e ameixas. Sim. Deixa eu ver, aqui embaixo é a geladeira. Geladeira de serviço. Tá. Então a gente tem a nossa lasanha, que a gente tem da casa, que sai daqui do forno. Aí antes de começar o serviço, quando a gente voltar do almoço, a gente vai trazer todas as produções. A gente vai trazer mais cenoura, mais quiabo. Tá. Vamos deixar a praça cheia pra gente fazer o serviço sem BO, sem nadar, como sem o pessoal fala. Sim. Agora a gente dá uma ajeitada na praça. Tá limpíssima essa praça. Que exato. Isso. E essa rapadura aqui que sobrou? Não vai, você não ia botar no seu cafezinho, não? Vou pôr, esqueci. Bota no cafezinho. Olha, você lembrou. Vamos ver como tá? Vamos. Nossa. Provavelmente a ameixa já deu. Como ela fruta, ela absorve muito mais. Ó. Olha. Essa pelo amor de Deus. Você pode apoiar aqui em cima delas mesmo? Esse é o padrão. Bonito, hein? Defumação. Tá bonito. Ele é pra você experimentar um. Eu quero experimentar, óbvio. Ah, e aqui a gente vai deixar mais os tomates, tá? Só sobrou eles, né? Só eles. E então... o fogo tá bombando ainda? Não, não, agora ele tá... Ah, não, não tá mais, tá. Agora tá... Ah, é, você desligou, né? Tô louca. Que isso, do nada. Só porque eu falei. Só que você falou. Ativo. É. Tipo, eu vou experimentar um shiitake aqui. Pra pegar um pequenininho, né? Pra não... Mano, tudo, né? Que a gente fez? Foi. Tá diferente do que tava. Eu tentei cru, né? Boa. Hein, essa ameixa com sorvetinho em cima? Nossa. Uhum. Ou até tipo um cremão batido, uhum. Assim. Um mel. Um mel já ia ficar tudo. Vai dar pra defumar. Deixa eu pegar. Pode comer? Pode, pode. Cuidado que tá quente. Tá bem ácida. Nossa, muito. Azeda. Ela dá uma acentuada, assim. Retrogosto. Conforme você vai respirando, vai vindo defumado, assim. Nossa, muito diferente do gosto da ameixa. E ela é a base de um molho que a gente faz. Tudo que a gente tá fazendo é um molho que é do quiabo, que é o molho shō. Molho shō é um molho que é do norte da China. Uhum. Que eles fazem com muita especiaria. Sim. Né, com peixe seco, defumação. Então a gente trouxe isso pro modo vegano. Então a gente trabalha com cogumelo seco, sim, trabalha com ameixa defumada, eles trabalham também com frutas defumadas. A diferença deles é que é tudo pedaçudo lá. Tá. O nosso a gente bate pra ficar lisinho, pra gente... Que é o prato que vai a paçoca de coentro também. Exato. Tá, aceita um pedacinho? Aceita. Aceita também um pedacinho? Olha a minha boca pra não mostrar. Casca, né, que é mais... Sim. Paçoca de coentro é essa aqui, finalizada. Uma farofinha mesmo. Cúrcuma, né? Também conhecido como açafrão. E aqui é o molho finalizado, né? Esse aqui é o molho shō. Ah, esse molho que a gente... Esse molho. Tá. Que a gente usa tomate. E agora? Agora... A gente vai fazer a conserva do shiitake que a gente defumou. Que a gente cortou, defumou, tá. Agora a gente vai pôr ele na conserva. A gente sempre deixa pronto bases de picles. Uhum. Então a base de um picles, ele tem que ter acidez, tem que ter dulçor também, tem que ter especiarias. Então você dá uma equilibrada com tudo isso. Tá. Então a gente faz uma base gigante, né? Vinagre de maçã, açúcar, sal, muita especiaria. E a gente usa todos os nossos picles nisso. Porque aí faz picles, não estraga, né? É tipo, fica conservado, tá fazendo então. Fica meses aí. Pode passar, viu? Não tem... Fica à vontade. Então vamos lá, que eu vou te mostrar também os nossos picles que a gente faz na casa. A gente tem de moyashi, tem de abóbora, tem de maxixe. Basicamente, é fazer essa base e botar um negócio aí. E botar, e deixar. Que a gente já tá com a base pronta já, que a gente tem. Vinagre, açúcar, o que mais você falou? Isso é cravo? Não, a gente coloca, pimenta preta, semente de coentro, zimbro. Tá. Você pode colocar o que você tiver de especiaria também, sabe? Acho que primeiro, antes da gente fazer isso, vamos comer? Vamos. Descansar. Hora do almoço. 10h34, hora do almoço, uma couve flora milanesa. Aí tem mandioquinha frita também, com wasabi. Tem um arrozão aqui, né? Arroz. Aí tem... Uma saladinha? Saladinha. Sim, um tomatinho. Um molhinho. Nossa! E suco que a gente faz. E o suco que ele fez. Vamos almoçar. Então daqui a pouco a gente volta pra ir dar almoço pro povo, né? Exato. Que vai chegar pra almoçar. Bora lá.
que eu nunca comi um prato de comida nessa hora. Vamos lá. Agora daqui a pouco a gente volta. Voltamos do almoço, uma descansadinha, agora são 11h30, meio-dia abre o restaurante e agora a gente tá finalizando aqui as últimas coisas pra começar o serviço de verdade. Tiramos os tomates, ó, do forno, que belezinha. E agora a gente tá fazendo aqui o picles de shiitake. O forno já tá ligado ali de novo, ele tava me explicando as áreas do forno, o que é pra cada coisa, tipo, o meio é pra cozinhar, o lado esquerdo é onde a chama tá mais forte, então é o, né, mais forte, o lado direito é pra só manter quentinho, ó, um pãozão. Aí essa hora eu dou uma esquentada nos pães pra regenerar ele. Essa água eu jogo aqui ou não? Pode jogar, tá? Não tem problema. Pura água do... O suco de cogumelo. Suco de cogumelo. Que não dá barato. Não dá barato. A mão dói. É quase um... Cortei. Corpo de atleta. Que é agora... É onde a gente deixa a praça bombada pra gente conseguir fazer o serviço tranquilo. A praça o quê? Bombada. E aí a gente só consome esse aqui daqui a 3 semanas. Aí 3 semanas você volta e você experimenta. Tá. Seu trampo. Vou falar, olha o cogumelo que eu assei, que eu tirei o talo. 3 semanas. 3 semanas. Que é o mínimo que a gente faz pra poder pegar o sabor da conserva mesmo, sim, sabe? Pegar o acidez, o adocicado. E aí, rolou? Virar, aí esse líquido não precisa dar por aqui. Não? Esse não. Aí só dispensa na pia aqui o líquido. Aí a gente só vira até cobrir com o líquido. Tampa, etiqueta de 1 mês. E a gente leva lá pra câmara fria. Se derramar não tem problema. Aí foi. Caiu um pouquinho você? Aí sim. A gente dá uma pinça. Dá uma arrumada aqui. Pra ele entrar bem. Sim. Pegar todas. Shiitake. A etiqueta, cadê as etiquetas? Tá aqui. Aí eu boto o quê? Conserva de shiitake ou só shiitake? Ó, pode colocar picles de shiitake. Picles. E boto lá na geladeira, na câmara fria. Isso, na câmara fria, ó. Meus bebês. Só passo um petequezinho pra limpar a área. Assim que sair o pão, coloco ele e o pão tá ficar só na portinha. Só na portinha. Esse é um processo que a gente faz pra regenerar. Tá. Então pra casca voltar a ficar crocante. É um pão daqui? Não é daqui, né? Não. Aí a gente pega de um desconhecido sim, nosso. Legal. Bem bom. A gente só dá um check nas ervas que a gente trabalha. Então a gente tá com trevo roxo. Já experimentou trevo roxo? Trevo roxo? Não. Experimenta. Ele é bem azedinho. Meu Deus, bem azedinho. Cara, parece uva, sei lá. Nossa, exato. Trevo roxo? Trevo roxo. Delícia. Foi um chefe que trouxe pro Brasil. Sério? Dava só na gringa. Nossa, ele é muito azedinho. Parece uma uva verde. Manjericão, sim. Mix, o roxo e o... Olha aqui no papelzinho. Guarde suas ervas com papel toalha no fundo. E aí, só antes do serviço, a gente dá um... Olha, que isso? Uma água? Água. Uma borrifada. Uma regada, né? Exato, pra ele manter... A crocância fresquinho, da... Isso aqui tá com a gente desde terça-feira. Caralho, olha lá. Tava lá na geladeira. Tava na geladeira. Então, deixa eu ver o que tem nessa geladeira. Aqui? As lasanhas. Lasanhas. Aqui ficam as coisas que a gente vai usar no serviço. Então, quiabo. Tá. Ele tá já porcionado também, 140 gramas. Cru, a gente finaliza ele no forno. Uhum. Cenoura já assada. A couve kale, que a gente fez hoje cedo. Sim. Aqui temos a fainá, tipo uma torta de grão de bico. Tá. E aqui é a cebola assada com manteiga de missô. Tá. Que a gente faz. Aqui em cima a gente deixa todas as lasanhas já feitas pra casa. Aí é só botar no forno, né? E aqui é mais sim, coisa de serviço, assim. Então as ervinhas vão aí, né? Exato. E aqui eu tenho o shiso, que a gente finaliza o quiabo. O que, que é shiso, hein? Shiso basicamente é uma erva japonesa, eles usam como salsinha lá no Japão. Tá. Que ela é bem aromática, né? Ela faz um... Um que aroma eu sempre... mais herbal, assim, mais herbal. É um pedaço. Nossa, bem... É da mesma família. Uma coisa sabonete, assim. É. Sabonete não, mas não do coentro. Sabonete, meio lavanda. É, meio... E ele tem um... Não é sabonete não, agora me veio outro gosto. E ele tem uma refrescância muito forte, né? Quando você esfrega na língua, a erva...
você sente? Sim. Parece uma bala. É, parece bala, é isso? Exato. Parece bala. Aqui é o pêssego in natura, tá, que a gente finaliza na fainá. Então vamos lá pegar uns 3 pêssegos, a gente corta ele bem fininho. Tá. Tá? A gente corta pêssego todo dia. A produção que a gente chama produções diárias, né? O que você tá guardando aí? A base da sobremesa. Olha! O que é isso? É pêssego e abacate? Creme de abacate? É um creme chocolate branco com matcha. Ah, com matcha. E aí fica pronto isso pra pronto. Só finalizar na hora só de sair. Então já deixa umas prontas, nem sabe quando vai sair, mas vai sair. Mas né? Vai sair. Entendi. Até a noite a gente sabe vai que. E não tem erro deixar na cama. Sim. Aí você roda, gira, né, a faca em torno, sim, da semente e tira. A semente a gente tira com uma colher. E aqui é o seguinte, Maqui, a gente vai cortar ao meio primeiro e a gente vai tirar mais ou menos nessa espessura. Tá. Tá? E aí pode pôr no pote. Eu vou dar uma higienizada nele. E a bundinha? A bundinha a gente deixa pra gente comer depois. Depois? Ou agora. Ah, tá. Tá, vai fácil, abrir. É porque tá vai fácil. Abrir. É tipo num show, quando começa, sabe? A música que você sabe que é antes do show, que o artista, mano, escolheu. Aceitam uma bunda de pêssego? Pronto. Boa, aí sim. Lindo. Agora vou lá no bar, aí eu coloco água e gelo pra manter a estrutura da fruta. Tomate a gente deixa ali, tá. É pra galera quando passar, às vezes a gente deixa umas coisas assadas assim, pro pessoal ver, aí, dá aquela sacada, tudo isso. É. Tomate defumado, meu querido. Exato. Agora a gente vai pegar as louças, vamos deixar as louças já no esquema. Tá. Vamos lá. Aqui deixa a minha... E essa aqui a gente deixa aqui embaixo. Tá. E aí na hora de montar prato, a gente só pega o prato. Tá. Aqui em cima tem o quê? Tem... E eu não ia mandar cortar cebolete? Ah, tá. Ainda vem aí. Ainda vem. A gente tem crocante de pistache caramelizado. Ah. E ducá pra finalizar a cenoura. Uhum. Tá? Isso aqui é a cebolete, que a gente finaliza só a lasanha com ela. Aqui abriu, é... Abriu o restaurante? Tem pessoas chegando pra sentar. Uf, tá um minuto adiantado. Falta um minuto, eles já estão sentando o povo. Aqui é a paçoca de coentro. Sim. E a cebola crisp do quiabo. Os nossos flor de sal e sal. Romos de pistache. Que é o da cenoura. Da cenoura. Tá. Pimenta verde pra finalizar o picadas, que é um prato. E glace de cebola. Tá. Pra finalizar a cebolinha. E tá. Aqui o molho show. Tá. Muito importante, 2 azeites. A gente usa o de finalização. Uhum. E um comum azeite extra verde pra cozinhar. Tá. Tá? Como é que... Vem cá, como é que você sabe qual é qual? Aqui, ó. Aqui é mais grosso, aqui é mais fino. Tá, tá bom. É isso, é uma pegadinha. Rola tá. Essa pegadinha. Tá. Mas eu sempre deixo mais grosso de cozinhar, mais fino. Fino, mais fino, fino é fino. Pra finalizar. Tá, tá bom. Aqui fica o nosso acarajé, que a gente solta. Tá. Eu vou pegar ela com as meninas, que elas estão finalizando, mas tá vazio. Tá. E aqui é o nosso pão chapate. Belê? Belê. E aí, tamo aí. Tá bom. Boa sorte, bom serviço. Vai. É nóis. É nóis. Qualquer coisa, se eu tiver atrapalhando, você fala, sai, vai trabalhar. Sem gritar, né? Porque não vai gritar. Óbvio. Dá licença, com licença, sabe? Tá atrapalhando. Aqui nosso pão já deu. Ó, bem crocante. Então já vamos colocar ele na caixa que a gente usa. E aí fatia na hora de mandar. Fatia na hora de mandar. Aqui já deu também, só que eu esqueci de ponta cabeça também pra pegar a base dele. Óbvio, né? Um pão de ótima qualidade, mas sim, quando você esquenta ele fica... Extremamente contente, parece que saiu agora do forno. Então é só relaxar. Até vir o primeiro pedido, né? Até vir o primeiro tem pedido. Tem a pessoa ali que tá com cardápio. A gente usa esse horário, eu gosto da cozinha que a gente trouxe pra cá, de usar o horário da manhã pra produzir. Sim. E o horário de serviço é o horário de serviço. Se tiver tranquilo, umas 5 meses na casa, dá pra gente ir esquentando uma coisa, né? Tá. Desidratar e tal. Mas a hora de produção é a hora de produção, assim. Fica bem mais organizado, sim, você consegue ter foco no serviço. Sim. A gente tá bem tranquilo. A gente fez bastante coisa. Você fez bastante coisa. Agora é só relaxar. Só relaxar. Primeiro pedido na maquininha. Uma fainá. Fainá. Que eu já sei, é aquela tortinha. Exato.
Peraí, o que que faz com o pedido? Primeiramente, tá. Deixa ele aqui na comandeira. Aí você pega uma tortinha, eu vou pegar os acompanhamentos deles. Aí a gente sobe toda a praça, né? É um sobe e desce. É um sobe e desce. Aí você vai colocar ele numa bachela. Como é que chama isso? Bachela. Bachela? A famosa travessa. É, só que aí você coloca ele de ponta cabeça. Tá. Por quê? A gente vai deixar bem crocante a base dele. Tá. Tá? Aí eu só vou ajeitar aqui o forno. E aí, como é uma coisa que já tá feita, pode colocar bem aqui no meio, tá? Tá. Não precisa tostar. Sim. E aí, em contrapartida, a gente já vai colocando os acompanhamentos. Opa, mais um pedido. Aqui sai... Mais dois, socorro. Aqui é um PF. PF, a única coisa que a gente faz é pegar uma banana, colocar aqui na baixada e pôr ali na boca do forno. Tá. Onde está o pão. Tá. A gente não faz nada. Aí ignora. Aí ignora, já pode espetar direto já. Pode pôr. Isso, essa aí mesmo. É só deixar ali na boca que ela vai esquentando. Ah, e aqui na Fainá? Nunca comi esse. É uma tortinha de grão de bico, você falou? É, ela bem... É típico argentino, né? Tá. O que na Argentina eles fazem? Eles comem pizza e colocam a Fainá por cima. E comem os dois juntos. Gente! É uma tradição. Isso é pêssego ou tomate? É pêssego. Ah. Pêssego assado. Aqui é os tomates. A gente vai colocar três os tomatinhos. A gente tem mais em estoque, então tá tudo certo. Acabou, nem começou. Acabou o tomate, acabou. Pessoal. Acabou. Acabou o Fainá, não sai mais Fainá. Sai mais. Aqui a gente só corta a Fainá. Pêssego antes. Esse é um pêssego assado com tomilho e azeite. Tá. E a gente coloca bem no meio também. Tá. Beleza. Mentalmente a gente conta uns 2 minutos aí, 2 a 3 minutos. 2 a 3 minutos. Tá. Sempre pegando com... Sim. Ah, é. Cadê o prato? Que é quente, então sim. Vai estar pelando. A gente põe lá, quando finalizar, monta a embalagem e já despacha o pedido. E a Fainá só aguarda a chegada. Então, tamo bem. Tá tudo certo. Enquanto tudo certo. É, tem pratos que saem lá, que só sai lá, então a gente espeta direto. Sim. Se é alguma coisa que a gente compartilha, por exemplo, eu esquento aqui e mando pra eles, que nem o PF, aí eu deixo aqui. Tá. Só pra eu ter um controle mental aí também. Tá. Como a banana é só esquentar? Só esquentar, tipo... porque ela já tá grelhada já. Sim. Né? Ó, se você encostar ela já tá mais quentinha. Tá. Aqui, só de ficar na boca do forno. Ele pede? Ele a pede. A gente tem um código. Qual? Ele faz assim. Aí eu já sei. Aí é banana. Assim. Banana. Tá. 2 toques, banana. Ah, lembrando, ele vai um creme de castanha fermentado também esse prato. Então é esse aqui que a gente tá fazendo. O Fainá? A Fainá. A Fainá? A Fainá. Olha, uma estrela! Tudo bom? Minha amiga Mabê. João, meu chefe, hoje, oi, Tati. Eu estacionei 3 quadras da manhã. Você foi parar no Waze no outro quincho. Tá vendo, gente? Waze! Pelo amor de Deus! Não saiu nada, então é tudo deles lá dentro. Então tem dia que a gente fica assim, espetando com o manjo. Tá ótimo! Se quiser que eu ajude lá também, eu posso lá também. Não, em algum momento. Deixa eu ver como é que tá lá o movimento, só pra ver. Só observando mesmo. De curiosa. É, também vai estar tudo pronto. Aqui o crisp de couve kale. Nossa, eu amo. Bom, é hora de montar o prato. Vamos lá? Vamos. Sempre uso o auxílio desse aqui. Qual que é o lance da Fainá? Ela deu uma tostada aqui, ficou mais crocante, então a gente vira ela e monta ela aqui na borda. Aí a próxima você monta, tudo bem? Claro, vou observar. Aqui a gente vai com queijo de castanha, um zigue-zaguezinho. A gente vem com pêssego, tomatinhos. Nossa, deve ser muito bom isso. Com... Isso aqui é um padrão. Você tá botando como você quiser? Não, ou tem uma. Tem, geralmente eu ponho assim: tá, dois pêssegos aqui, assim, os tomates 3 tomates assim, espalhados. Tá. Aí agora vamos com pêssego in natura. A gente coloca 3 também, tá? Uhum. 3 espalhadinhos. Aí a gente vem com flor de sal. Tudo. Azeite de finalização. Azeite fino. Fino. Bastante azeite. E agora a gente vem com as ervas. Então a gente começa pelo dill. 3 dills. Manjericão. Coloca uns 3 também. Tudo 3. E finaliza com trevinho roxo. Então aqui é tudo comestível, né? Trevinhos roxos. A gente coloca de 4 assim. Lindo! Yes. Olha! Tá pronto? Tá, só dá uma limpadinha. Olha na que borda. Tá filmando? Tá filmando isso? Olha que beleza. Pode subir a comanda, pode colocar do lado do prato, que aí o salão vê e dá uma... É a parte preferida. Tem. Sempre será, eu acho.
aquelas. Cozinhar, dane-se, mas apertar o sininho falando que tá pronta a comida. Cenoura de entrada e os principais vão depois, tá. Então por isso que tá na marcha. Tá. Então o salão libera tudo, o salão que controla o ritmo dos clientes, tá? Mas como a cenoura não tá em marcha, a gente chama de marcha e sai. Então a gente já... Mas aí vai vir outro cenoura? Como assim? Eu não entendi isso, eu acho. Me explica como se eu tivesse 5 anos de idade. Primeiro eles pediram a entrada pra depois eles comerem o principal. Tá. Tá? Então por isso que o principal só tá em marcha. Porque eles vão preparar e vão deixar lá. Tá. Assim que o cliente terminar de comer a cenoura, sim, recolher, limpar a mesa, aí o salão vai liberar. Ó. Então, mas aí como que ele libera? Ele vem aqui e fala ou vem em outro papelzinho? Outro papelzinho. Ah, isso que eu queria saber. Aí, tá, isso. Entendi. Tá. Se a cenoura estivesse aqui, junto, aí é tudo junto. Aí é tudo junto, tá, e segurar. Mas como ela tá aqui, a marcha sai, então tá, só a gente tacar de pau. A cenoura, esse prato, essa entradinha, são as cenouras coloridas assadas. É, são lindas. Linda, muito linda. Salzinho, tá, e o azeite de cozinhar. Pode dar um... Aí, ótimo. Delivery sai aqui também? Delivery sai aí, que é o PF. Quando é então, PF, é sempre delivery? Ó, não, aqui ele vai com escrito entrega. Entrega, ah, tá, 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 tá. Como foi a experiência de montar o primeiro prato do quincho? Boa! Fácil, um né? Prato que eu já comi tantas vezes, que é tão, que eu sei que é gostoso. Foi ótimo. Sim. Agora foi, hein? Aqui é tudo lá de dentro. Vamos lá. Esse aqui é... Burrata aqui? Burrata a gente só vai fornecer o pão. Ah. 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 Calma, calma, vai sair. Ó. Pera aí. Tô meio suada. Ah, né? Que isso. E aí, nem parabéns. Senta lá que eu vou lá daqui a pouco. Sejam bem-vindos. Gente, pai do Arthur. Arthur, marido da Carol. E a madrasta dele, a Inês, é aniversário dela hoje. Ela veio, eles são vegetarianos. Ela veio conhecer. Tá suando. João tá suando também? Ah, não tá suando, não. Ela tá só limpando, tá só limpando o óculos mesmo. Limpando o óculos, mas também não é aquelas. Deixa eu ver se eles querem sugestões ali, peraí. João, já volto, um segundo. Tá. Vocês querem sugestões? É, eu trabalho aqui. Eu trabalho aqui, tá tudo bem. Ou pede dois, aí vê como vocês ficam, depois pede mais. Cenoura, borracha e peixinho. Não, eu não vou pegar o pedido, aí você chama o garçom. Não, eu só vim dar sugestão, aí já é demais. Chama ele, eu vou ver ali a... Só aí nesse, por aí. Pronto, vim dar sugestões. Ai, por favor. O que eu amo, a cenoura, que é uma delícia. Tudo é uma delícia, mas enfim. De prata, berinjela, parmegiana. Eu acho que eu vou a berinjela. Qual é a berinjela é muito boa, é muito gostosa. Qualquer coisa, me avisa. Cheguei, tá tudo bem. Tá. A gente vem com um molho de show, 3 colheres. O lance é sempre deixar o quincho pra cima, tá, que é como o cliente vai receber pra ele. Tá. Posso levar pra eles ali essa? Com licença, com licença. A cenourinha de vocês. Você que fez? Eu que fiz. Tá? Que nem tudo isso, os drinks, tudo eu que fiz. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pés. Já deixei uma cacetada de banana. Ah, já botou um monte de banana lá. Caralho! Era só banana. Tá tudo bem, era só banana, meu. Nosso papel é só botar uma banana no forno. Exato, já era. E aquela, que beleza, aquela cozinha que deve estar funcionando ali. É, olha lá, não para de sair prato. Vontade do quiabo. Mais molho por cima. Cebola, crisp. Paçoca de coentro. E finalizar com óleo de pimenta, que a gente faz aqui. Bonito está. O shiso, acho que é bem em 3. Vai lá pegar o depoimento dele. Peixinho. A borrata também tá maravilhosa. Aqui tinha um pão maravilhoso também. Tá
Só vou ali rapidinho na mesa de uma amiga minha. Já vem 2 segundos. Vai lá, vai lá. Me deixou sozinha, vou comer um pão com manteiga de miso. Manteiga boa da porra. Tranquilíssimo até agora. E a lasanha, ele esqueceu lá dentro, será? É impossível, gente. A mão parece que tá pegando fogo. Tô achando que essa lasanha já tá boa e esqueceu. Mas Deus me livre interferir, né? Vai que não tá. Pelo menos mexer ela pra um lado menos quente. João, tô preocupada com a lasanha, João. Volta aqui. Fiquei com medo dela queimar, sei lá. Empurrei ela um pouco pro lado. Ela tá ótima, ela é assim mesmo. Bom, ela dá mais uma tostada por cima. Tá. Então a gente pode deixar aqui. Então ela tá super quente e ela vai junto com o risoto. Sim. Então eu sempre confirmo lá com o Lucy como é que ele tá em questão do risoto, se já tá pronto ou não. Lucy, o risoto da lasanha você já tem já ou não? Pode subir? Então ele já tem o risoto da lasanha, então a gente sobe ela. Já tá pronto? Já tá pronto. Fala, cuidado que tá quente, tá bom. Toma, pelo amor de Deus, você quase botou a mão. Ó. Ah. Aí só dá uma limpadinha aqui com papel. É uma lasanha de cebola. Cebola e gorgonzola dolce. Meu Deus. Assada no forno a lenha. Então a gente finaliza com flor de sal. A flor de sal, tudo na flor de sal, entendeu? Bota flor de sal em tudo. Flor de sal, cebolete, cebolete e azeite também. Azeite. Azeite fino. Azeite fino. E vai que vai. Tá tudo a capa. Ele leva tem um paninho também? Ele leva. Aqui os paninhos do salão. Ah, tá. Eu vou já espetar tudo. Tá. E eu vou mandar todas as bananas. Tem um zerado aqui. Aí o Cadê Lúcio? As bananas estão lá, né? Tá ali no cantinho aqui. Aí o Lúcio vai se virando lá. Lúcio, você que lute. Você que lute. Você que lute com as bananas. Vou deixar as bananas aqui, ok? E é isso. Parece desespero, mas não, é muito rápido. Zeradíssimo aqui. Eu quero comer uma lasanha. É. Quero comer o quiabo. Quero comer. Qual foi a outra coisa que saiu que eu queria vir comer? Fainá. O fainá é tudo, né, basicamente. É. Quando você não tava, eu comi um pedacinho de pão com a manteiga de miso, tá? Só pra experimentar, uma coisa casual. Vai querer que eu corte isso aqui, ó. Cebolete. Dessa finura ele vai querer. Aí o lance é pegar de pouquinho. E aí a primeira coisa que você vai fazer é o quê? Igualar aqui. Beleza, igualou. Aí o lance é cortar bem rentinho, juntinho, pra sair como se fosse um cabelinho de anjo. Eu já passei nesse teste aí, lembra? Então... Porra, parece muito fácil. Não, não, mas eu não fui bem. Vamos ver se eu melhorei alguma coisa. Tá. Olha isso, gente, fica muito micro, micro, micro. Que a gente usa mais pra finalizar, sim, né? Então, a gente deixa ele secando aqui. Uhum. Você consegue. Ah, é. Igual, olha lá, tá igual o dele. Tudo tem um começo. É, vai. Foi. Eu vou ficar fazendo isso em casa. Vou ficar fazendo isso em casa. Com todo dia de manhã, cebolete. Quero ver se ele consegue montar um Lego pequeno. Pois é. Vai editar um vídeo então, vai. No Afadão, aquelas vezes. O cara tava me ensinando. Passa 24 na frente. Vai editar um vídeo. E aí? Não, algumas ficaram melhores que as outras, né? Mas... Ah, tá rolando. Tá rolando, é. Assim não tá, né? Mas... Ah, mas a minha também tem uns grandes. Vou até botar separado, porque esse... Boa. Vamos ver, hein? Começando do zero aqui. Ah, melhorou. Boa, Mark. Só vou dar uma ajuda neles lá dentro rapidinho e já venho, tá? Tá bom, tá bom. Eu não sei quanto que é pra cortar, né? Pra ficar cortando infinitamente, será? Esse bagulho todo. Tudo? Tá bom. Love me, say that you love me. Opa. Não é daqui. Olha quem tá ali. Mudou de... ele me abandonou. Me trocou por outra cozinha, é isso? Adiós.
Chefe, se precisar de alguma coisa, me fala, tá? Não, aqui tá tranquilo por enquanto. Ele é o chefe executivo, então por mais que aqui seja a praça dele, ele comanda tudo, né? Então, tipo, se lá eles estão nadando, ele tem que ir lá ajudar. Nadando é quando você não tá conseguindo atender os pedidos. Você tá, tipo, nadando e não chega, entendeu? Mas isso aqui é trabalho de estagiário, entendeu? Ficar cortando as coisas. Não sei se é ele que corta todo dia, não sei. Pode ser que seja. É, ele quis te desafiar. Exato, desafio da Cibulete, famoso. Mas é isso, as cozinhas não foram projetadas para pessoas da minha altura. Que dói a lombar, dói tudo. Minha cozinha é tipo da altura disso aqui. É 1 metro. Não, um pouco mais baixo que esse, né? É 1 metro de altura. Ele falou que tem que ficar com a perna aberta. Estavam nadando? Estavam nadando. Um pouquinho, mas tá tudo certo. Essa é uma expressão brasileira, nadando, ou eles falam em inglês também? Acho que é bem brazuca mesmo. Nadando. É brazuca, né? Quando não... Que é tipo, tá nadando e não chega, é isso, okay, né? Quando tem algum BO, tipo, ah, acabou um prato, a gente fala 8:30. 8:30? É o quê? Não tem explicação? É isso. E você não fica intrigado de onde vem 8:30? Não, eu já tentei pesquisar um dia o que que seria, sabe, 8:30. Sim. Mas não, vou jogar no Google aí pra ver o que a gente acha. Comeram bem? Tava bom? O que vocês comeram? Tá. De tomate? Tava gostoso? Tava gostoso. A gente partilhou uma coisa. Pode, claro. Peraí, eu vou aí. Estou suada, mas... que bom vocês vieram. Que bom que gostaram. Tchau. Prazer, viu? E aí, tá tudo certo? Tudo certo. E com vocês? Tudo andando? Rotina normal. Então tá. Olha aqui, ele cortou. Padrão, tudo igual. Olha a minha. A minha tem algumas que estão iguais, mas algumas não. Tem umas maiores e tal. Eu vou chegar lá um dia. Não vai ser hoje. É pra picar tudo? Suave, já foi, tá? Aqui, ó. Ah, ótimo. Olha, não cheguei, mas enfim, né? Tem umas maiorzinhas. Tá 100%. Tá bom. Valeu, Mar. Muito bom, amigo. Obrigada, gente, por terem prestigiado. 1:35. Deve ter mais uma leva, né, de almoço? Por hora foi. Acho que tá tranquilo, assim. Deu esse boom do meio-dia. Sim. Ela veio, comeu e aí foi embora. A galera que almoça às 2, não vai vir não, pessoal? Aí começa a vir os gatos pingados. Agora, boom de sobremesa, né? Ah, é? A sobremesa é tudo lá? Tudo lá. Mas e o apiário? Eu queria fazer um apiário. Você vai voltar. Yes. Eita, o pão eu tinha que ter cortado, perdão. Vai lá. Você sai 1 segundo pra fazer uma selfie. Não dá. Precisava do pão da burrata. Era só cortar. João, você não sabe. O quê? Eu saí 2 segundos pra tirar uma selfie. O Lúcio veio aqui cortar o próprio pão. Mas tá tudo Quando bem. Eu vi, ele já tinha cortado o pão. Era a única coisa, you had one job, era cortar 2 fatias de pão. One job. Não, mas tá tudo bem, tá tudo certo. Daqui a pouco a gente faz um prato pra gente mesmo comer. Exato, vocês têm que fazer de vocês. Pra vocês duas se dividirem, é pra pedir os 3, tranquilo. Você come também, né? A gente come também. No final, isso é um problema pro final do expediente, entendeu? Sim. Não pra agora. Minha companheira veio. Olá, tudo bom? Mac, Larissa. Oi, tudo bom? Larissa, Mac. Prazer. Tá cozinhando aqui com a gente hoje, montou vários pratos já, hein? É, arrepiou. Opa, é um pedido. Opa, é daqui, hein? É daqui. Vou começar. I've been praying all your seeds exceed a black top. The rose that grew from concrete with a Que mexer ali já a farofa ou não? Acho que eu deixarei mais um pouquinho pra ele dar mais uma tostada aqui nessa parte. O que a gente ia fazer mesmo agora mesmo? Era o omo de pistache. Não é uma imagem bonita, né, pessoal? Assim, não vou sugerir o que parece, mas parece. Sources, this is street engineering, it come with free courses when you get your opportunity. Olá, maior prestigiadora do Sim Chef. Olá, tudo bom? Tudo bem com você. Que bom, comeu bem? Você comeu? Stay aligned, this gonna be a challenge. Let's go, keep your balance.
chega nessas horas, o joelho tá... Joelho? O joelho tá não, minha lombar. Lombar? É. Joelho não pega, a gente tá ficando velho, não tem exato. Jeito. Exato. Ia chegar uma hora que ia acontecer isso. É. Obrigada. Obrigada por terem vindo, gente. Vou tentar escolher. Pois não? Olá. Agora são 20 para as 3. Por que você queria que eu viesse aqui? Delícia! Tá. Depois conta pra gente. Com certeza, que delícia! Sente em qualquer lugar, fica à vontade. Eu vou lá falar com a. Hoje eu trouxe a sobrinha. Já foi na mica, onde mais? Depois a gente tira, come, senão vai esfriar a comida. Depois tô lá. E vocês? Olha, eu acabei de montar esse. E a cenoura também, sim. Lindíssima. Eu que empratei. A hora que a gente começa a encerrar pra entregar. Tudo coração, ó, vamos começar a encerrar, são 10 para as 3. A gente começa a limpar, começa tudo que a gente usou de tampa, a gente lava tudo. E aí, vocês querem fazer o prato? Vamos fazer, né? É. Chegou a hora da gente fazer nosso segundo almoço. A gente almoçou 10h30 da manhã, agora chegou a hora do segundo almoço, né? Nada mais do que merecido. Não é? Trampou pra caralho. O que eu ajudei, você achou? Não atrapalhei? Não atrapalhou, ajudou, foi rápida. Tem o futuro, tem o futuro. Opa. A gente mais fala de cozinha e agilidade. Sim. Você tem. Tá feita a sua refeição. Nossa, porque a gente vai comer também. Aqui, ó. Não é nada, pessoal. Fiquem calmos. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Coração acelera. Era só uma comemoração. Vamos lá, vamos sentar numa mesa? Vamos. Olha que lindo, gente. Tem flores. Olha essa refeição. Nada mal, hein? Sente, João. Vamos lá. Nossa, sentar, que delícia, né? Sentar. Depois de gente ter em nossa. Pé. Nossa. Fainá, hein? Caralho, nossa. Diferente, né? Nossa, e o pêssego? Assado. Assado, que delícia. E aí o cru também dá uma... Dá uma textura a mais. Tchau, gente, foi tudo certo? Uma delícia, maravilhoso. Tô fazendo meu segundo almoço aqui já. Já almocei de manhã, né? É. Bom, gente, tchau. Esquiabo pra mim. Esquiabo, hein? Aqui a crocância da cebolinha. Sem palavras. Agora o tartar com peixinho da horta. Peixinho da horta. Antes isso aqui, vendia. Gente, é uma planta. Que delícia. Temperadinho. Muito. Vamos encerrar então o expediente, é isso? Já organizamos a cozinha, certo? Tem mais alguma coisa que a gente precisa fazer? Você não ia fazer o doce? O doce, pelo amor de Deus, o apiário. Não, não, cancela. Já volto. Vamos fazer a minha sobremesa, que é a pessoa que vai herdar a nossa estação. Prazer, tudo bom? A dona da Fainá. A dona da Fainá, que delícia. Muito bom, muito bom. Como foi o dia de hoje? Foi ótimo, foi bom, né? Deu pra fazer tudo, né? Bom trabalho aí pra você agora. Obrigada, amor. Bom descanso. Obrigada. Vamos lá, o apiário. Hora do apiário. Hora do apiário. O Lúcio vai aparecer? Sim. Ah, o Lúcio não tá solto? Já não se soltou ao longo do dia? Não, não. Desde o... Virou a câmera pra ele e já tá tenso. Desde o ano zero. Olha aqui, a base do apiário é essa, ó. 50 tons de mel é o nome dessa sobremesa. Aí eu vou deixar vocês aí com luz. Tá. Aqui é calor, hein, pessoal? Aqui é dureza. Na pauleira, no momento tenso. Nossa. Mesmo, é quente. Que agora já tá desligada a chapa, já é. Tá desligado. Agora tá fresco. Tá 31. Tranquilo, coisa pouca. Não sou tão bom montando sobremesa. Não é tão bom? Ah, eu tento só. Você manda, eu faço. Tá, como ficar, ficou. É pra mim mesma. Muito. Basicamente são vários jeitos de mel, né? É, são várias texturas. Texturas, exato. Eu acho que, se não me engano, são 7 tipos de mel nessa sobremesa. Ah, melis? É. O seu plural é melis? É assim que ele fala, é assim que é. Eu nunca falei o plural de mels. É, mels não é, né? Deve ser melis mesmo. Tem uma espátula aí? Prato gelado sempre que é melhor pra montar sobremesa. Isso aqui é mole? Tem sua mãozinha pra... pode... No meio? Um pouquinho pro canto, assim, pra abrir espaço. Isso, tá ótimo. Aqui, a gente tem que fazer uma quenelle, que é uma técnica... Ah, eu sei, da colher, né? É, você sabe fazer?
Nunca fiz, ah, mas eu sei o que é, mas nunca fiz. Quer tentar, então? Quero, demonstra pra mim. A ideia é dar o formato da colher, uhum. Daquela grudou. Então a colher, é bom que a colher esteja molhada, sim, ou aquecida, pra você conseguir dar o formato sem virar. Ela grudar na colher. Tá. Realmente eles aquecem no fogão ali, que a gente consegue tirar pra cima. Deixa eu tentar. Se ficar ruim, aí você faz. Ficou ruim, hein? Peraí. Ah, mas tá. Você pode fazer, voltar a limpar a colher, voltar e terminar. O que eu faço é trabalhar, pra não ficar bolha de ar também. Coisa entendi, é você larga ela aí, Aí depois você vem e volta e sim, vai retrabalhando ela. Tá satisfeito com a sua? Bota lá. Eu vou soltar um aqui, você quer que você Não, vai, bota. Não, você quer fazer essa aí. Tá mais ou menos isso, vamos tá? Ver. Não é fácil isso. Ah, isso é prática. É prático, exato. Até na cozinha, o pessoal treina em margarina, manteiga, que é muito mole, sabe? Eu vou, cortar cebolete em casa e ficar fazendo coisa na manteiga. Eu não sei qual é o movimento que eu tenho que fazer, eu tô fazendo tipo, do meu instinto. Não precisa dar a volta completa. Só dar a volta completa. Não precisa. Tá. E aí, eu vou até onde? Não, vai. Tá ótima aquela lá, não, eu tô suando. Não, até ela já tá derretida ali, não. É, exato. Tá todo mundo derretendo. Tá ótimo, olha que bonita que ele fez. Vamos desperdiçar? Não vamos, vamos lá dele. Eu vou treinar isso em casa. Lindo, lindo. Tá palhado de pólen, tá? Uhum. Você vai fazer uma bolinha bem aqui. Tá. Só apertar, vai devagarzinho, porque ela não escorre muito rápido. Uma bolinha, não ficou uma bolinha, né? Pode colocar um pouquinho mais. Não tem problema. Fiz o meu estilo, né? Freestyle. Exato. É porque era pra eu ter apertado de uma vez só, né? Não feito ideal, assim. O ideal é que você faça... É, de uma vez só, né? Exato. Colar e apertar. É. Só pra gente colocar. Vai lá, pode colocar três pedacinhos de honeycomb. Pode cobrir alguma coisinha que você acha que fez. Geralmente a gente faz isso, acho que tá bom, né? Não, vamos botar quatro. Tem quatro aí, separados. Aí o mel no buraquinho da coalhada. Cuidado, não coloca muito. Tenta não encher. Tá ótimo, não? Né? Transborda. Isso. É o pólen. Pólen. Posso colocar? Pode. Pronto? Não. Florzinha. As flores, tá aqui. Tá bom? Então tá bom. Tá pronto agora? É tá um pouco derretendo, mas tudo bem. Porque, gente, tá 40 graus aqui, exato. Então tudo bem. Com licença, eu vou lá comer minha sobremesa. Vou lá comer e encerrar esse vídeo. Muito obrigada, Lucy. Valeu. Vamos então encerrar andando pelos bastidores com o meu apiário, que eu falei 10 mil vezes. Pronto, João. Tá um pouco derretendo, porque tava 40 graus lá dentro, né? Mas agora sim. Aí você pega um pouco de cada coisa. Não, é sacanagem isso aqui. Sério. É sacanagem. Aquele nosso papo, se tirar tem briga de cliente. Não, eu mesma estaria aqui na porta protestando. Não ousa. Agora sim vou encerrar esse vídeo. Eu e João, meu chefe hoje. Espero que vocês tenham gostado de mais um episódio do Sim Chefe. Estaremos aí de volta para os próximos. Porque eu peguei gosto pela coisa. Todos me falaram até agora que eu tenho habilidades. Pode ser que eles estejam mentindo na minha cara? Pode. Mas acho que não. Então é isso, eu vou continuar. Beijo. Vem no quinto. I'm in the